Aô, que Aldessar, é que estava aqui, ó. Agora vai regularizar. Só um pouquinho, rapaziada, aí, o pessoal que está na espera, na guarda aí, que nosso mesário está aqui. Olha lá, aqui, ó, vamos ver. Não está com pressa, não. Nós temos muito tempo para passar aqui ainda. Né, Fabi? É que demora, né, até eu chegar para ver aqui, né? Mas acho que está assim. Quer fazer essa mesma, Dessa? Você gostou dela? Entendeu? Qual que você lembra? Turminha, é assim mesmo, entendeu? Você sabe que ao vivo sempre é mais gostoso, né? Se não fosse assim, não teria graça. Então nós estamos aqui, voltando aqui de novo para começar a nossa live, para bater um papo com vocês que estão aí na sua casa, você que está com os amigos, com a rapaziada aí, o pessoal que está aqui perto da gente, aqui no nosso Cone Sul de Rondônia, e você que está em qualquer lugar do mundo, do planeta, você que está em Marte também, que está vendo nós, em Júpiter. Se estiver em Júpiter aí, vocês falam com nós, tá bom? Para a gente saber como é que está tudo certo. Está mandando um sinal lá? Cadê a Camila Vieira? Aô, Camila Vieira, fala aí. Vamos fazer aqui, vamos fazer. Se tocar essa música mais duas vezes, eu vou beber uma cachaça. Veja só, sei que palavras não consertam nada, mas eu acho que é melhor a gente conversar. Afinal, nosso caso não difere de outros casos que acabaram mal. Só pra te lembrar, eu já sofri demais, mais longe de você sofrerei bem mais. Preciso te dizer o que acontece com o meu sentimento. Chego em casa, não te vejo, meu desejo é te ligar correndo. E pouco a pouco a solidão e o silêncio me abraçam. Minha alegria passou, só umas lembranças de amor passando. Maravilha, que maravilha. Galera que tá em casa aí, obrigado. Você que tá compartilhando já, viu, gente? Manda pros amigos, chama todo mundo. A gente não pode se encontrar pessoalmente, mas assim tá gostoso. Afinal, nosso caso não difere de outros casos que acabaram mal. Só pra te lembrar, já sofri demais, mais longe de você sofrerei bem mais. Preciso te dizer o que acontece com meu sentimento. Chego em casa, não te vejo, meu desejo é te ligar correndo. E pouco a pouco a solidão e o silêncio me abraçam. Minha alegria passou, só as lembranças de amor não passam. Deve que foi. Quem está em casa, se alguém estiver gostando, pode aplaudir nós, né? Que nós gostamos, nós estamos ouvindo o aplauso de vocês aqui. A outra ali, ó. Estamos ensaiando aqui em casa, hein, turminha?
pego sozinho pensando em você. Bate a saudade do peito querendo te ver. Saio entre a multidão de uma rua, querendo encontrar o seu rosto em outra mulher. Mas nada que vejo é igual a você. Não sinto com as outras o mesmo prazer. Tá sempre faltando uma coisa pra me completar. Por isso que eu fico pensando em nós dois, do jeito que era durante e depois, do cheiro gostoso do amor. Cadê você? Onde foi que se escondeu? Sem você eu não sou eu. Tudo aqui é solidão. Cadê você? Que não vi por onde andei. Por você eu me tornei caçador de corações. Ai, maravilha. E aí, turma, tudo certo por aí? Conta pra mim como é que tá o seu sábado. Às vezes me pego sozinho pensando. Bate a saudade do peito querendo te ver. Saio entre a multidão de uma rua qualquer, querendo encontrar o seu rosto em outra mulher. Mas nada que vejo é igual a você. Não sinto com as outras o mesmo prazer. Tá sempre faltando uma coisa pra me completar. Por isso que eu fico pensando em nós dois, do jeito que era durante e depois, do cheiro gostoso do amor. Bora cantar, bora cantar. Cadê você? Onde foi que se escondeu? Sem você eu não sou eu. Tudo aqui é solidão. Cadê você? Que não vi por onde andei. Por você eu me tornei caçador de corações. Cadê você? Onde foi que se escondeu? Tudo aqui é solidão. Cadê você? Que não vi por onde andei. Por você eu me tornei caçador de corações. De corações. Um no pé da outra sem parar. Aquela do... Você não tem hora, liga pra brincar com os meus sentimentos. Faz proposta que sempre me apavora. Sabe o que é amar e tá perdendo tempo. Você me provoca e eu entro no seu jogo. Sabe dar as cartas, sabe me ganhar. Me coloca sempre em prova de fogo. É tudo que eu preciso pra me entregar. Pare de uma vez com essa brincadeira. Chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor, te amar a noite inteira. Se você me quer, sai meu também. Pare de uma vez com essa brincadeira. Chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor, te amar a noite inteira. Se você me quer, sai meu também, te quero. Thank you.
você não tem limites, você não tem hora. Liga pra brincar com meus sentimentos, faz proposta que sempre me apavora. Sabe o que é amar e tá perdendo tempo? Você me provoca, eu entro no seu jogo. Sabe dar as cartas, sabe me ganhar. Me coloca sempre em tropa de fogo. É tudo que eu preciso pra me entregar. Pare de uma vez com essa brincadeira. Chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor, te amar a noite inteira. Se você me quer, pare de uma vez. Você me quer, sabe, eu também te quero. Eu tô falando sério. Sabe, eu também te... Aquele arranjinho gostoso aqui, ó. Começamos? Bom demais. E aí, pessoal, tudo certo? Cumprimentar todos os amigos que estão aí acompanhando a gente aí pelo YouTube. Mais uma vez, é um prazer poder falar com você nesse momento dessa pandemia aí, desse coronavírus. A gente sente saudade de poder bater um papo com a galera, de poder fazer um som com vocês, né? Mas o que a gente espera, o que a gente sabe é que em breve tudo vai voltar ao normal aí. A gente vai poder bater sempre esse papo pessoalmente, na verdade. Poder cumprimentar todos os amigos, você que sempre seguia a gente aí pelas festas, pelos eventos que tinham aqui em Colorado, na região também do nosso Cone Sul, né? Cumprimentar os amigos que estão em Cerejeiras, pessoal de Curumbiara, Chupinguaia, Vitória do União, Pimenteiras, Cabixícara, enfim, toda a região daqui, e aos amigos que estão mais distantes, pessoal que foi aí para outro país ou para outro estado, né, que é Odessa, mas são amigos que deixaram aqui a nossa terra, mas que são filho daqui, e sempre acompanha a gente. Essa live hoje é diferente, né? A gente está aqui, para quem não conhece aqui, o Kiel Dessá, meu parceiro, grande fera da comunicação, e hoje está aqui fazendo um som comigo. Prazer, para quem não me conhece também, eu sou o Leandro Mota. E a gente vai fazer hoje aqui um som para vocês, muita música, vai ter informação também, né, Kiel? Informação, notícias aqui da nossa região, vai ter fofoca demais da conta dos famosos, porque aconteceu muita coisa essa semana aí. Tem casal que se desfez, tem casal que refez, tem casal que está batendo no outro casal. Tá uma zona esse mundo dos famosos, está uma zorra, na verdade. E sabe o que mais tem também, que é o DCA? Tem muitos prêmios, cara. Então fala aí, que eu não sei falar não, já estou cansado de tanto falar já. Lembrando que a galera que participar e comentar lá no YouTube, no YouTube. Só vai valer para quem comentar. A gente vai estar sorteando aí crédito para celular, serão R$50 e mais R$50. No caso, são dois prêmios de R$50. Para quem comentar lá no Facebook, no YouTube. Tá. Tem também um capacete para a galera ganhar aí também. É só comentar lá no YouTube que você vai concorrer. Tem mais o quê? Ah, tem um bocado de coisa aí, cara. Ah, tá. Tem uma caixa de cerveja do meu amigo Heraldo, lá da Serve Festas Colorado. Em última hora aqui, ele chegou aqui e falou comigo. Falei, Leandrão, sorteia aí para o pessoal aí que acompanha sempre você numa boa. Tem também dois lanches do meu amigo Gustavo Mantovani, que vem com tudo agora aí. Eu já te adianto que é o Dessá aqui, o lanche é uma delícia, cara. Eu tô falando com veracidade mesmo, porque eu experimentei e realmente é uma maravilha, tá? Dois lanches do Mantovani Burger, no decorrer aqui, vamos falar. Ah, um par de botas, não uma não, tem que ser duas, né? É um par de botas. Você colocou uma bota lá, né? Na verdade, turma, é um par de botas, tá? Se você tem os dois pés tudo certinho, como eu espero que tenha, fica tranquilo que vai chegar aí o pé direito e o pé esquerdo para você. Tá certo? Daqui a pouco também, a gente tem a honra aqui, o prazer de receber o nosso prefeito municipal aqui de Colorado, para a gente bater um papo, passar a atual informação, o que está rolando no momento desse Covid-19, né? Infelizmente, essa praga que veio aí e está pegando não só na nossa cidade, não só na nossa região, mas o Brasil, o mundo todo. Não tem como sair fora dela, né, Kielderson? O que a gente pode fazer é tomar os devidos cuidados e o prefeito, juntamente com a equipe da Secretaria de Saúde, enfim, com todos os colaboradores da prefeitura, tomaram aí, estão tomando ainda várias medidas
E daqui a pouco vamos passar o número de infectados que já temos aqui, né? O número de pessoas também que estão sendo aí monitoradas em casa e tudo mais. Informação para você. Legal, né, cara? Vai ser música e tudo mais. E agora? Agora vamos fazer uma, depois falar com o prefeito, mais uma ou não? Vamos fazer? Né, prefeito? O Fabinho também está aqui. Ah, o Fabinho também vai falar ali o nome do monte de colaboradores. Pessoal que está ajudando nós a fazer essa live para vocês aí. Então é isso, turma. Chega de falar um pouco. O que, que tem aqui, Kelderson? Eu sei que tinha uma música aqui que nós, inclusive, tinha passado ontem. Eu tenho que pesquisar aqui, porque é tanta coisa. Ah, essa daqui, ó. Você lembra ou não? Essa aqui você tem que fazer. Não, vamos lá. Não, vamos fazer agora. Deixa eu colocar isso aqui de lado aqui, porque hoje nós vamos ter que tocar dois negócios. E se não e no malemar, tocar um direito, mas vamos pra fazer. Tá saindo lá, né? Tá, né? Então vamos fazer. Primeiro é do Nego? A do Nego é que eu gosto. Eu gosto dessa aqui, ó. Vamos lá? Vamos, Rocha. Chegando por ali, não? Daqui a pouco eu tenho que mandar um salve para toda essa galera que está aí, que é o dessa, né, para os amigos. Lembrando que o pessoal que está comentando, o pessoal que está compartilhando aí, passando para os amigos. Hoje tem um bocado de prêmios para vocês. O que você me permite, eu queria bater um papo com o prefeito Ribamar, que está aqui, para a gente poder adiantar o lado aqui e passar para o pessoal a informação. Como prometido, a gente disse que ia bater um papo com vocês em casa aí, enfim, com todos os amigos aqui da região, para falar um pouco sobre essa situação. E
E o nosso prefeito José Ribamar está por aqui, né? Prefeito, eu já quero demais agradecer a sua presença, o senhor que tirou um tempo aí da correria. Eu sei que a correria está grande, né? Por causa dessa pandemia do coronavírus aí, eu imagino que o trabalho está intenso, tanto na saúde como em vários fatores. Então, eu queria que o senhor deixasse um alô aqui para todos os amigos da nossa região aqui e passar um pouco também da situação, como é que está o coronavírus aqui na nossa região, prefeito. Leandro, boa tarde ao Kieldo Sá, boa tarde ao Fábio Son, boa tarde aí a todos que estão aí curtindo essa live. Sim. Uma ferramenta importante, né, criada através da tecnologia, que hoje está diversificando esse contato, né? Sim. Principalmente nesse momento de pandemia, né? A gente vive realmente, o mundo inteiro vive esse problema, né? Uns locais com mais gravidade, outros locais com menos gravidade, mas o que a gente sabe é que o vírus, né, um micro-organismo, né, que ele causa, né, problemas de saúde sérios, né, que mata, sim, né, que traz complicações seríssimas, principalmente para aquelas pessoas que já são portadores, né, de doenças pré-existentes, né, os chamados grupos de risco. Uhum. E a gente precisa, né, a gente precisa, como um todo, tá adotando medidas, né, e buscando, né, que a população ela adote novas atitudes, né, porque a gente vive hoje, né, na busca de novas atitudes, porque o caminho é a prevenção, né, o caminho de fato é a prevenção. São as medidas de cuidados, né, que nós precisamos realmente ter. Colorado do Oeste, desde o início, nós adotamos vários procedimentos, várias medidas. O primeiro foi constituir, né, um comitê, né, de combate ao Covid-19. Esse comitê ele é formado por profissionais de saúde, né, por representantes da sociedade civil. Né, e a gente tem aí feito um trabalho... É um trabalho de preocupação, primeiro, com a adoção das medidas, né, que são necessárias, né, para que a gente possa estar protegendo, né, a população, de fato, da proliferação forte dessa doença. Né, e, às vezes, as medidas, elas não são bem vistas, mas elas são necessárias, viu, Fábio? Elas são necessárias porque... Nós precisamos, de fato, adotar as medidas, né? Desde o início, quando surgiu lá para os outros países, né, prefeito? A gente já havia preocupação aqui da equipe de saúde, também da prefeitura municipal, e já foi tomadas algumas medidas. Agora, recentemente, se eu não me engano, na semana passada, né, tivemos, então, nossos primeiros casos aqui na nossa cidade. A doença chegou aqui no nosso município. Com isso, quais foram as medidas diferentes que a prefeitura resolveu tomar para precaver ainda mais? A doença chegou, né? Nós fizemos, pra você ter uma ideia, nós fizemos 277 testes, né? Fizemos a testagem e a partir dessa testagem a gente identificou os casos, né? Hoje Colorado tem 16 casos, confirmados, são casos, graças a Deus, que todos eles estão bem, né? Não desenvolveram nenhum sintoma grave realmente da doença. E, logicamente, além das medidas, né, toda a preocupação com a estrutura hospitalar, hoje a gente tem 3 leitos, né, prontos para receber paciente, a gente espera nem usar, pede a Deus aí que nos proteja, né? E, logicamente, que adotamos também a lei que multa a máscara, o uso da máscara, obrigatório o uso da máscara, né? Hoje, se você ouvir todos os especialistas, eles falam que a máscara é um acessório, né, vamos dizer assim, imprescindível, necessário, porque o vírus, ele se propaga através, né, das secreções, boca, nariz, né, e logicamente que esse vírus, ele pode estar em qualquer lugar, e ele entra no organismo através da mucosa, né, mucosa nasal, a mucosa bucal, sim, olhos, né? Então, assim, esses cuidados higiênicos, eles são realmente necessários. É uma medida individual, né, que cada cidadão tem que adotar,
Porque à medida que eu estou me protegendo, eu estou protegendo o outro. É, é isso, né? Que eu queria destacar, não está apenas se protegendo, não, não. Né? É. Protege o próximo também. Protege o próximo porque é, a, quando você está com a máscara, você evita que a gotícula ela respingue para o outro, né? Então, para deixar bem claro, um colorado agora é lei sair com máscara. É lei, é lei, é lei e multa. Nós estamos fazendo um trabalho de educação, orientando a população, né? Ninguém está multando ninguém ainda, né? Mas vai chegar o momento de multar. Então, é um assim, bom senso também, né, tem que ter esse bom senso. E uma outra coisa é que a população ela tem que estar informada que existe uma norma para ela cumprir, né? E assim, graças a Deus, a gente já percebe hoje que Colorado tem um comportamento que melhorou muito, né? Já existe muito uso de máscara, mas existe pessoas que não usam, né? Que ainda não estão usando, mas devem usar, né? Porque é, a gente tem que entender, né, que ninguém sabe como é que esse vírus vai se comportar. Porque em Colorado, na realidade, a gente tem, né, 16 pessoas que não desenvolveram, né, as características, né, os sintomas de uma forma mais avançada. Mas a gente tem que compreender que 85% é assintomático. É assintomático. Não demonstra. É o cidadão que tem o vírus, ele é portador e ele só transmite para o outro. Aí aquela pessoa que ela já tem um problema pré-existente, o vírus acaba criando problema de saúde e levando até a morte. Né? A gente tem acompanhado aí, Rondônia foi destaque ontem na mídia, né? Foi destaque na mídia, né? E com o crescimento de pessoas, né? Com a Covid. Nós fizemos agora 270 testes. Nós pretendemos daqui a uma semana, mais tardar uma semana e meia, estar fazendo mais 470 testes. Né? Porque o teste é o que vai dizer realmente, né, identificar onde é que está o vírus. E, né? A mensagem, acho que a mais importante é passar para a população, é tome todos os cuidados possíveis, né? Se cuide, cuide da sua saúde. É, se você puder, fique mesmo na sua casa, tome seus cuidados aí. E as pessoas que têm que fazer algum serviço na rua, algum trabalho, alguma coisa ou outra, use máscara, né? Evite o mínimo possível de contato com outras pessoas, porque a doença ela é séria, ela está aí e a gente tem que se cuidar. Ela é séria, ela chegou, né? Ela está aí, ela está no mundo inteiro, né? E a gente observa que é uma doença que ela exige da pessoa individualmente os cuidados. E quem pode tomar essa atitude individualmente é a própria pessoa. Né? Então, assim, é importante que as pessoas realmente tomem todas essas precauções para evitar, de fato, pegar o vírus, contrair a Covid-19 e ter problema. A gente sabe que o sistema de saúde, né, não comporta. Né? E esse é o grande desafio de todas as autoridades de saúde, é conter o avanço do vírus. Né? Inclusive, Vilhena, Vilhena avançou muitos casos, estavam até pensando no lockdown, não sei se isso vai acontecer, mas muitos municípios por aí afora já fizeram isso, né? Para quê? Para evitar o vírus, né? Porque se fecha 15 dias, é o período que o vírus, da incubação dele, que ele vai chegar no organismo e vai desenvolver a doença. Né? Então, assim, nós, o poder público, prefeito, né, secretário de saúde, toda a equipe da vigilância sanitária, da vigilância epidemiológica, Ministério Público, a segurança pública, os agentes comunitários de saúde, né, servidores de outras secretarias, nós estamos imbuídos com um trabalho importante, que é um trabalho para cuidar da vida, para proteger a vida e para que a gente passe por esse momento difícil sem trazer para a nossa população, para as nossas famílias, problemas mais sérios. Legal. A mensagem é essa. Você que está em casa aí, cuidado, todo cuidado é pouco. Por enquanto, eu acho que não tem nenhuma uma possibilidade de decretar um lockdown aqui. Não. Está completamente descartado essa possibilidade. Né? E essa possibilidade, ela tem que levar em consideração para acontecer uma série de fatores, né? Número de casos, né? A questão das UTIs. É importante falar das UTIs, porque assim, os leitos de UTI, eles são regionalizados. Hoje, os nossos pacientes que precisarem de leito de UTI têm que ir para Cacoal. Isso é um protocolo, né? Está pactuado no Ministério da Saúde isso, né? Para que esses pacientes vá para a regional de Cacoal. Né? Então, assim, nós
No momento, graças a Deus, não tem previsão disso e a gente espera que cada um, se cada um fizer a parte, nós não vamos chegar ao extremo dessa forma. Verdade. Se fosse para a gente bater um papo muito sobre essa doença, sobre esse vírus, a gente estenderia aqui pra caramba, porque realmente é muito a se falar ainda, há muito a se aprender e há muito a se aprender para se prevenir também. Só que a gente vai estar aqui sempre direto passando algumas informações para vocês dentro das nossas lives que a gente vai fazer aqui. Eu mais uma vez agradeço, prefeito, ao senhor ter tirado um tempo, vir bater esse papo com a gente aqui. E o senhor fica à vontade para cumprimentar a população, como o senhor achar melhor. Tá, eu agradeço a vocês, né, principalmente aqui pelo espaço, cumprimentar a população. Né, e dizer que a gente tem feito um trabalho dioturno, né, a gente tem se envolvido toda nessa questão da saúde, com as ações, né, com a busca de medicamento, com a definição de protocolo, com a questão de leite, com a aquisição de material para proteger os nossos servidores, mas é importante que a população faça a sua parte. Se todos nós fizermos, adotarmos as medidas que individualmente cada um tem que tomar, com certeza, né, Deus já está nos abençoando e nós vamos passar por esse momento difícil, né, sem maiores danos às famílias do nosso município. E vai dar certo. Se Deus quiser. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Perfeito. Obrigado. É isso aí, turma. Dado o recado, né? O coronavírus, infelizmente, chegou aqui em Colorado, então você se cuida demais da conta, cuida da sua família. Se você mora com seus avós ou seus pais já têm um pouco mais de idade, criança pequena, qualquer tipo de doença que sinta, cuidado, todo cuidado é pouco. E se sentir alguma coisa, entre em contato com a equipe do Hospital Municipal, que a equipe vai até na sua casa. Não é isso? Corona. Ah, tá. Deixa eu passar para você aqui o disco Corona, ó. 9-9969-1204. Anotou aí? 9-9969-1204. Se você não tá legal, sentiu uma dorzinha, não vai no hospital, não. Tá os sintomas aí, casa, né? É que tá os sintomas. Então, são vários. Febre, diarreia, dor de cabeça, tosse, dor de garganta, dor no corpo. Alguns aqui são até compatíveis com outros tipos de doença, que é a gripe que a gente conhece, né? Isso. Mas é bom se precaver. Tá bom, e entrar em contato com o telefone, que aí a vigilância epidemiológica ela vai fazer um levantamento, vai acompanhar, vai ver, né? E vai tomar ok, gente? Um grande abraço e com Deus. Obrigado. Maravilha! Ai, que coisa boa, viu, Kel? Eu falei pra você que tinha informações hoje, cara, muito bate-papo. Obrigado aí mais uma vez ao prefeito que veio bater esse papo com a gente. Obrigado. Informações aqui pra você que tá curtindo a nossa live. Daqui a pouquinho, meu parceiro Fabinho também vai bater um papo aí com todos os amigos. Cadê, Fabinho, seu microfone? Para você, pelo menos dá um boa tarde por enquanto. É quase boa noite, né? Eu tô vendo lá fora lá, que ainda tá de dia ainda. Mas por enquanto é boa tarde. E aí, Fabinho, você tá bom, cara? Beleza, então. Boa tarde à nossa população coloradense. Obrigado a você pelo carinho da sua audiência. Nosso muito obrigado, então, aos parceiros. Obrigado à Skynet, ao supermercado Triângulo, Triângulo da Sua Economia. Olha, Leandro, tem 3 cestas para sortear hoje, hein? 3 cestas. Tem também um capacete ali da São Cristóvão Bic Motos. Tem também um par de bota de trilha lá da Star Motos. Tem brinde da Camila Confecções. Certo. E tem gasolina lá do Posto Mateus. Obrigado também pela parceria Madeireira Rondinha. Obrigado ao Escritório de Contabilidade Nova Era. Obrigado também Dino Tortuga. Alta Elétrica do Bira, Videolink Eletrônica, J. Mário Contabilidade, Casa das Portas e Vidraçaria Condissul. Nosso muito obrigado também ao Centro de Formação de Condutores 4 Rodas, Tapeçaria, Lava Jato, Inovado, nosso amigo David, saída para a Vilhena. Obrigado também, Mecânica do César e Juninho. O Juninho da Mecânica César? Inclusive, ele está vendo nós na live lá. Ele fez um trabalho pesado hoje ali. Eu estou sabendo que ele deve estar cansado uma hora dessa. Eu acho que ele deve estar em casa com a família lá, tomando um líquido diferenciado. Não sei, né? Mas nós vamos seguindo por aqui. Turminha, mais uma vez, obrigado você que está aí. Nós falamos bastante. Agora nós vamos cantar mais moda. Tem muita música hoje. Daqui a pouco o Fabinho vai falar mais. Um monte de amigo que está colaborando com a gente. Obrigado de coração a todas as empresas, os empresários que estão ajudando a gente aí. E vamos cantar aqui, Aldessá. Eu gosto de música. Você ainda lembra, hein? Tá, né? Vamos ver, nós ficamos 3 dias ensaiando sem parar. Vai ter que sair agora. A gente tinha combinado que já tava tudo errado.
sessão e provocar. Como é que eu largo dela? A gente fez amor, oh, oh, era pra terminar. Quem disse que eu consigo? A gente fez amor, oh, oh, como se fosse o último pedido. A gente fez amor, oh, oh, era pra terminar. Quem disse que eu consigo? E a gente fez amor. Corpo e um sorriso que me deixa louco, com a intenção de provocar. Como é que eu largo dela? Enche de perfume meu corpo e um sorriso que me deixa louco, com a intenção de provocar. Como é que eu largo dela? E a gente fez amor, oh, oh, era pra terminar. Quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh, como se fosse o último pedido. E a gente fez amor. Larga de besteira, tô aqui dando bobeira, querendo te amar. E já faz tempo que eu te quero, há tanto tempo que eu te espero. Vê se para pra pensar. Tô com saudade do seu cheiro e desse seu cabelo preto se espalhando sobre mim. Tua boca pedindo beijo e aumentando meu desejo. Não demora, vem pra mim. Você chegar, vai se perder no meu olhar. Sei de tudo que se passa nessa sua vida. Eu sei que assim como eu, você não está feliz. Sei que às vezes pensa em mim quando está sozinha. Isso prova que esse amor tá criando raiz. Todo caso perde o medo e curte essa paixão que entra pela porta da frente. Meu coração. Vale chorar não, Fábio. Chorar, né? Vê se larga de besteira. Tô aqui dando bobeira, querendo te amar. E já faz tempo que eu te quero, tanto tempo que eu te espero. Vê se para pra pensar. Saudade do seu cheiro e desse seu cabelo preto. Sua boca pedindo beijo e aumentando meu desejo. Não demora, vem pra mim. Quando você voltar, vai se perder no meu olhar. Sei de tudo que se passa nessa sua vida. Eu sei que assim como eu, você não está feliz. Prova que esse amor tá criando raiz. Todo caso perde o medo e curte essa paixão que entra pela porta da frente do meu coração. Que entra pela porta da frente do meu coração.
que coisa boa, turminha. A galera que está participando aqui, deixa eu aproveitar e mandar um salve para todo mundo. Pessoal lá no nosso YouTube, youtube.com, o Leandro Mota. Abraços aqui, beijos para vocês. Deixa eu ver quem está por aqui. Ó. Edione, fala Edione, tudo certo, cara? Abração para você, meu irmão. Edione é lá do posto 21, né? É sim. Abraço meu parceiro Edione, tá lá curtindo a gente, curtindo as músicas. William Silva, o cantor da Seresta. Agora nós estamos na Seresta agora. Você viu aí, William? Nós saímos um pouco do forró e do sertanejo. Eu tô aqui, ó, nessa de cima aqui? Ai, que bonitinho. Tem outra câmera aqui em cima, aqui, ó. Oi, turma. E aí? Pois é. Quem mais tá aqui? Deixa eu mandar um salve também pro... O Gibson Dimas está com a gente, a galera do Supermercado Triângulo, inclusive, obrigado demais, toda a família Supermercado Triângulo, todas as lives que a gente faz, a galera sempre colabora de alguma forma. Dessa vez nós temos 3 cestas, né, Fabinho, para as famílias carentes por aí, que está sempre precisando também. Muito obrigado, toda a família Supermercado Triângulo, que é o triângulo da sua economia. É, parceiro, disse para você. A Janete Anacleto também está vendo a gente, obrigado, um abraço para a Janete. Um abração aqui para quem mais, mandou aqui, a Selma Santos. Ô Selma, tudo bem? Obrigado, viu? Ótima tarde para você e para a família. Toca uma música para mim, estou aqui. É a Larissa Gabriele. A Larissa Gabriele está lá em Cerejeiras, perdão. Ela está em Vilhena. De tarde, já quando a gente postou lá nas redes sociais, ela falou assim, você toca para mim aquela moda, senão eu vou ficar chateado. Então eu tenho que mandar uma moda para ela daqui a pouco, viu? Me lembra aí, a Larissa Gabriela. É? Quer ver, ó? Quem também está aqui é a Gleice Mochon. Gleice, tudo certo por aí? Obrigado pela participação também, está vendo a gente. Quem mais? Tem um monte de gente aqui, Aldessa. A Luana Rosa, um abraço para você. Lucas Moreira Asensio, fala de novo, Kiel. É para você falar de novo, ele falou. Meu microfone estava... Tava. Lucas Moreira Asensio. Valeu, Lucão. O Renan também está com a gente, está participando por aí. Manda um abraço para nós, estamos aqui no Sul, ouvindo e curtindo a live. É a mana Ed. Oi, Ed. Tudo bem, mano? Tá lá no Rio Grande do Sul, viu, Fabinho? Tá vendo a gente? Eu esqueci o nome da cidade. É um nome bem diferente. Eu vou lembrar. Não, é outro nome. Noaí, acho que é Noaí, uma coisa assim. É um nome assim, né, Ed? Depois você me corrige aqui. Depois, no decorrer da live aqui, a gente vai falando também. Que é o Dessá, o Caras dos Solos. O cara é fera, realmente. Concordo com você, William. E é caro pra pagar esse homem aqui, viu? Qualquer mil conto... Hã? O que você acha? Meu amigo Mike também está lá em Cerejeiras, um abração para o Mike, um abraço aqui para a Daiane Gomes também, está vendo a gente, a Paula Souza, a Janete mandei um salve, a Mariana Silva, tudo bem, Mariane? Valeu, tamo junto, quem mais? Já começou, estou curtindo a live, Andréia Cristina, Andréia, valeu, tamo junto, você é demais, cara. E tem uma galera aqui, está mandando aqui salve, lembrando, pessoal, que vocês que estão aí no YouTube vendo a gente e participando, vocês estão concorrendo a um montão de prêmios, né, Kielder? Um deles são 2 lanches lá do Mantovani Burger. Inclusive, deixa eu cumprimentar aqui, dar um alô especial para meu amigo Gustavo. Fabinho, ajuda eu aí, fala aí que você vai saber mais também. Meu amigo Gustavo do Mantovani Burger. Tem também um capacete lá da equipe de motos. Como é o nome lá, Fabinho, que eu esqueci? É da Yamaha lá, meu nome? Da São Cristóvão. São Cristóvão. Bike Motos. Bike Motos. Tem mais um par de botas também da Star trilha, Motos, né, de motos. Par de bota trilha lá da Star Motos. Tem uma rasteirinha da Camila Confecções, tem gasolina lá do posto Matheus. Tem. 3 cestas do supermercado Triângulo. Tem, e uma caixinha de cerveja também lá do meu amigo Heraldo. Um abraço pro Heraldo, todo serve o pessoal. Festas serve Colorado. Festas. Oh, fala comigo, que o homem tá lá vendo nós. Ah, lembrei o nome, lembrei porque ela falou aqui, Kiel. É Noaí, esse é o nome da cidade. Conhece, o Fabinho, você conhece? Não. No aí? Não, aí. Só Rondônia e Mato Grosso. Malemar aqui, né, Fabinho? Ah, manda um abraço pro meu amigo... Tá, manda um abraço pro meu amigo o César, da Mecânica César. É o nosso parceiro também, alô, né? César, Mecânica tá César e do Juninho. Quero mandar um alô especial também. Meu amigo Darcizinho, lá da Cerâmica Santa Rita. Nosso muito obrigado também a Fogás, a Chama Azul do Celular, Panazo Assessoria, projetos em geral, é com o nosso amigo Nizamada Panazo. Supercar Pinturas, nosso amigo Maninho, obrigado, João da Fórmula 1. Mega Ar Condicionado Automotivo, nosso amigo William, valeu, William. Obrigado também a Mecânica do Valmir, Dr. Marco Coca-Cola, Centro de Formação de Condutores, 4 Rodas. Obrigado também, Didi Acessório. Obrigado, Edmilson Chaveiro, em frente à Prefeitura Municipal. Sapataria Pantanal, do amigo Demi Sapateiro. Obrigado, Hélio Borracheiro. Carlinho da Agropecuária Triângulo.
você fala por aí que não. Jura que ele pega no seu coração, mas na madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. O meu peito era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, da fuga pela casa, do cheiro do amor no ar e do amor no caiu na madrugada, tu viu que tava errado, ficou desesperada. Tá louca pra me encontrar, então bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Então bebe, vem me gente aí, né, pra mim, que tá colaborando com nós. Aproveita que você tá fazendo nada mesmo, já manda um salve pra essa rapaziada toda aí que tá com nós. Beleza, né? Live de prêmios aqui do nosso amigo Leandro Mota. Obrigado.
aos parceiros. Nosso muito obrigado ao Supermercado Triângulo, Triângulo da Economia. Para você que gosta de comprar barato e economizar de verdade, o Supermercado Triângulo tem qualidade, preços baixos e entrega com eficiência na sua casa, na sua chácara ou na sua fazenda. Obrigado ao Supermercado Triângulo. Obrigado também à Skynet, tecnologia ao seu alcance, 100% fibra ótica lá na Skynet. Obrigado também ao consultório odontológico Sorri Bem, dentista popular de Colorado Oeste, na Potiguara Centro. Obrigado à Madeireira Rondinha. Nosso muito obrigado também ao escritório de contabilidade Nova Era. Valeu nosso amigo Sérgio Schmidt. Dino da Tortuga, Autoelétrica do Bira. Nosso muito obrigado também a Videolink Eletrônica, nosso amigo Cícero, peças, concertos, também trabalho de sonorização e filmagem lá na Videolink Eletrônica, nosso amigo Cícero. Obrigado também a J. Mário Contabilidade, nosso muito obrigado à Casa das Portas, Vidraçaria Cone Sul, nosso muito obrigado também a Centro de Formação de Condutores Quatro Rodas, Tapeçaria Lava Jato, Inovar, nosso amigo David. Valeu, David, saída para a Vilhena. Obrigado também à Mecânica do César Juninho, nosso muito obrigado também a Casa das Tintas. Legal. Gostei, gostei. Você falou agora há pouco, você mandou um salve pro pessoal da Skynet, cara. Eu quero cumprimentar demais aqui, dar um abraço pro meu amigo William, todo o pessoal da Skynet. Pensa nos caboclos bons de serviço, eu falo isso porque realmente é eles que dão manutenção pra gente aqui, eles estão colaborando para essa live nossa poder acontecer mais uma vez. Todas as lives que a gente faz, eles estão sempre à frente aí ajudando a gente. E quando você pensar em colocar a internet aí no seu sítio, na sua fazenda, ou na sua casa também, na sua empresa, né, cara, que hoje em dia se tornou uma ferramenta oficial, né, que é o dessa, ninguém mais fica sem ela, precisa mesmo, eu aconselho demais você falar com o pessoal da Skynet, tá? Ó, anota o telefone aí, 3341-3385, você vai falar com toda a equipe lá, os caras vão atender você muito bem e vão fazer uma serviço legal aí na casa dos seis. Combinado? Fechou. Você conhece o Pereira, não? Conheço mesmo, hein? Será que ele tá ali, não? O vô? Ele mandou um recado para nós. Fala comigo, vô, onde você tá? Acho que tem que, será que tem que colocar aquele volume lá? Não sei, aqui, ó. Dá um volume lá para ver se vai aparecer, eu não tenho certeza. Não, não, não me tira, acho que não precisa, não. Na verdade, dá um volume aqui e a gente vai saber se vai precisar ou não. Eu não sei. Cadê o vô? Ô, pessoal! Adivinha quem é eu, Leandro? Ô, gente, quer falar para vocês que estão assistindo a live do Leandro Monta aí, ó. Nesse momento aí... Nós estamos aqui, eu e o... Olha aqui, ó! JB, alô Leandro, alô pessoal da live aí, abraço! Onde nós estamos, vô? Onde nós estamos, João? Esse aqui é o Rio Madeira! O Rio Madeira? Ui, aonde que é esse aqui, João Local? Nós estamos em Humaitá, atravessando para o 180. Vamos que vamos, Leandro, acelera aí! No Amazonas? No Amazonas! Vixe, Maria, tá de máscara! Olha aqui, nós estamos. Ô, João, esse barco aqui, um barco grande, João? Que barco é esse? Tá bastante essa balsa aqui, vô. É uma balsa? É uma balsa, vô. Ah, não é um barco, mas é uma balsa, firma? É uma balsa. Olha, gente, aqui, olha, aqui, um monte de gente aqui atravessando aqui com nós aqui, né, João? Aqui lá é o motorista do. Lá do trator CBT que tá empurrando nós. Aqui. Leandrão, grande abraço, já compartilhando a live aí, você vai concorrer a R$1.000, viu? Leandro, mil meu com mil seu, quando dá? Você é bom de conta. Ai, ai, ai. Um abraço pra vocês aí, Leandro. Até a semana que vem, viu? Nessa live, show de bola. Valeu, Leandro, abraço. Roda um Christian Ralph aí pra nós. Pede um Christian Ralph, roda um Christian Ralph, tá bom? Já, já, tô aqui assistindo. Pedi uma música do Christian Ralph. Do Christian Ralph, que tem uma música que eu curto mais. Nova York. Tá lembrado, não? Eu acho que ela é aqui, ó. Vamos tocar? Você consegue ainda? Você consegue ainda? Thank you.
essa história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada em seu caminhão, gravado no peito a sombra de um sonho, ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai embora, saudade essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada em seu caminhão, cavado no peito a sombra de um dragão. Tive um sonho pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Saudade vem, vem, vem te buscar. Já aproveita e tá no embalo aí, pega aquela outra do Zezé e Luciano lá que nós ensaiamos lá. Aí eu já bebo uma já, hein? Se tivesse aquela, agora nós estamos comportadinhos. Depois que a live acabar, as coisas vão acontecer. Oh, miséria, Fabi! Difícil demais, é difícil demais. Minha timidez tem que ter o fim. Preciso perder o medo de falar, pra não te perder, vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Uma vontade de gritar seu nome, quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz, só vejo uma saída, fazer você ficar de vez na minha vida. Meu coração, eu te amo, eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, os meus sonhos é você. Eu te amo. É paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo. Maravilha. Lá fora a chuva cai. Mulher da hora.
tão difícil mais, né? Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder, vou me declarar. Dá uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, um pouco incessante. Pra me sentir feliz, só teve uma saída. Fazer você ficar de vez na minha vida. Perto dos meus olhos e do coração. Vida por um beijo e quero ter você pra mim. Eu te amo, eu preciso te dizer todo dia, toda noite. Eu te amo, é paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo e quero ter você. Dou a vida por um beijo e quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo e quero ter você pra mim. Esse período dos namorados foi ontem. Se fosse hoje... Tocar o mais... Gibson falou que essa foi forte. O Gibson falou? Ah, carinha de choro lá. Não, mas a ideia é essa mesmo, é pra chorar mesmo, afogar as mágoas. Eu não sei se tá chovendo ainda onde vocês estão. Onde vocês estão não, que eu acho que vocês não estão na chuva, né? Mas aqui fora, ali fora tá chovendo demais. Rapaz, que é o dessa, uma chuva assim, tranquilo. Uma cerveja gelada, viu, Fabinho? Falta só a carne assando aí, pra daí já fica completa. A canção aqui já tem, né? Ó, um abração aqui pro Emerson Chances, é isso? Tá assistindo, mandar um abraço lá pro bairro Santa Luzia, a Diana e também o Elias. Ô Emerson, obrigado, viu, meu irmão, pela participação aí, tá vendo a gente? A Diana, também o Elias, pessoal que tá acompanhando a nossa live aí. Meu amigo Fagner e Flávio, os meninos do forró também tá aí com nós, tamo junto. Lucas Ascenso também tá continuando vendo a gente por ali. É, enfim, tem uma rapaziada aqui comentando, né, que disse, em Vilhena, ligadinha na nossa live, assistindo a gente, manda um alô pra nós. Ah não, tá certo, ela mandou um alô pra nós, que é dessa pra dupla, e um alô também pro Fábio Som, é a Laís Santos, conhece não? Então manda aí um alô pra Laís Santos, que ela tá assistindo você lá, cara. Ok, então, alô Laís Santos, obrigado a você pelos carinhos da sua audiência. Miserável. Continua com a gente aí. E os comentários aí vai concorrer brindes daqui a pouquinho, né? Sim, tem são brindes. Três cestas do Supermercado Triângulo. Obrigado, Supermercado Triângulo. Tem prêmios da Camila Confecções, também do Alto Posto Mateus. Uhum. Tem um capacete lá da São Cristóvão Bic Motos. Tem uma bota de trilha lá da Star Motos. Eu quero mandar alô especial também ao Darcizinho da Serão, da Cerâmica. Obrigado, Darcy, da Cerâmica Santa Rita. Um grande parceiro também que colabora sempre com a gente aí, né? Não, o Darcy, um abração para o Darcy, para toda a sua família. Galera da Visão Materiais para a Construção, Cerâmica Santa Rita, parceiro. Alô especial também para Real Rações. Real Rações, em frente ao Ciretran, tudo em ração, viu? Parceiro ração para o seu animalzinho de estimação. Você encontra ração de primeiríssima qualidade lá na Real Rações, em frente ao Ciretran. Deixa eu falar para você aqui, Fabinho. Conhece a nossa amiga Aline Guerreiro, né? Eu quero cumprimentar muito aqui, mandar um abração para minha parceira, minha amiga Aline Guerreiro, o esposo dela também, o Adriano.
Eles estão convindo aí com um novo empreendimento, uma coisa nova que vai vir aqui em Colorado. Eu quero já deixar aqui o recado para todos os amigos. Altas Horas Distribuidora, esse é o nome que eu deixo. Altas Horas Distribuidora. Aline, um abração para você, tamo junto. Show de bola, hein? Não tem uma data certa ainda para a inauguração, Fabinho, por causa dessa pandemia. Mais uma opção bacana para a gente comprar, né? E ela já deixou assim, Leandro, avisa lá que a Altas Horas Distribuidora está vindo com tudo aqui em Colorado. Vai ser o novo ponto de encontro dos amigos, viu, Kieldessá? Para você tomar aquela cervejinha com a galera, para você levar para sua casa, vai ter também espetinho e em breve vai ter música ao vivo também, assim que voltar tudo ao normal, na Altas Horas Distribuidora de Bebidas, vão servir festas também, vai ter água mineral, vai ter gás também com preço bacana, enfim, marca bem o nome aí, viu, Fabinho? O pessoal que tá vindo na live aí, ó, Altas Horas Distribuidora tá vindo, um abração para Aline Guerreiro, pro Adriano, e para toda a rapaziada aí. Quem tá lá, Kieldessá? Vamos fazer um merchan agora aí? É de quem? Da Solar. Ô, Gilberto, meu querido, um abração pro Gilberto. Materialize seus sonhos. Na hora de pôr a mão na massa, fale primeiro com a Magazine Solar Materiais de Construção, representante Suvinil. Uma linha completa de pisos, cerâmicas, porcelanatos, materiais hidráulicos e elétricos. Do alicerce à cobertura, é com a Magazine Solar, em Cerejeiras e Colorado. Fale com nossos profissionais, sempre à disposição para te indicar os melhores produtos. Magazine Solar Materiais de Construção. Aqui, o seu sonho sai do papel. Então, Fabinho, deu um grosop ali, a câmera estava invertida. Mas você estava aproveitando e mandando um salve para o William. Né, William da Mega Ar Condicionado Automotivo. Gente fina, grande parceiro. Obrigado aí pela parceria. Nosso amigo William da Mega Ar Condicionado. Obrigado também, Dr. Michael Coca-Cola, Castro, Eletro, Rebobinadora, Saída para Cerezeira, Didi Acessório e Autopeças, Edmilson Chaveiro. Obrigado também, Sapataria Pantanal, nosso amigo Ademir Sapateiro. Ô, Ademir Sapateiro! E Hélio Borracheiro também com a gente. Aí, ó. Tem uma galera aí, tem uma rapaziada. Abração para toda essa turma aí. Bora ver o VT aí dando da Solar, que é o dessa. Bota lá para nós saber. Materialize seus sonhos. Na hora de pôr a mão na massa, fale primeiro com a... Não? Não acredito. Não, não pode uma coisa dessa, não? Na hora que ia passar o VT do homem e deu grosop? Materialize seus sonhos. Na hora de pôr a mão na massa, fale... Depois a gente pega de novo. Né? O pessoal da Mega não tá procurando da Mega Estofados também, não? Já cumprimentar demais aqui, abraçar meu amigo Adilson. Adilson, a Kelly, a esposa, todos os amigos lá da Mega Estofados, viu, ô Fabinho? Agora há pouco você falou Mega Ar Condicionado, agora eu quero falar de outra Mega, que é a Mega Estofados. Inclusive, o Adilson, ele já falou assim, Leandrão, pode avisar lá que se quiser aquele sofazão diferenciado na sua casa, se for de canto, se for meio redondo, meio diferente, pode falar com a equipe da Mega, que ele, juntamente com toda a sua equipe, vai estar lá de prontidão para fazer o melhor. Você sabe que eles vão entregar aí os estofados, a cama box na sua casa e não cobra nada não, você sabe, né? Olha, Leandro, eu comprei uma cama box lá, show de bola, hein? Qualidade total lá na Mega Estofado, hein? Então, é boa, parceiro, porque para aguentar o cesto, você é grandão, né? Você é bem grande para os lados assim, né? Ah, é verdade, eu esqueci que ele faz cama box também, viu? De casal, de solteiro, e é fabricação própria. O que acontece quando é fabricação própria, né, Kiel? É bom que a pessoa faz do jeito que você gosta, da cor que você quer. Ah, cara, é fácil demais. Tá pronto o VT desse, não, Kiel? Se tiver... Conte com a Mega Estofados para te ajudar desde a pesquisa até a escolha do seu sofá ideal. Vários modelos com entrega rápida e parcelamento super facilitado. O seu sofá novo ou cama box está aqui. Qualidade e tradição. Serviços especializados com qualidade, agilidade e pontualidade. Garanta a melhor opção. Fale conosco. Mega Estofados, entrega rápida em toda a nossa região. Produtos sob medida, conforto e praticidade tem nome. É Mega Estofados em Colorado. Não consegui verificar aqui, ver certinho, mas depois a gente vai ver. Não, mas aqui deu uma travada aqui, mas voltou depois. De qualquer forma, estamos lá, estamos acá. Viu? Turminha, então é isso. Mais uma vez, cumprimentar aí o pessoal aí que tá acompanhando a gente, a você que está deixando o seu comentário. Lembrando que todos os amigos aí que estão comentando, que estão
se inscrevendo aí no canal. Tem prêmio para vocês, né, no final da nossa live. Lembrar aqui mais uma vez que tem dois lanches top lá do meu amigo Mantovani Burger, meu amigo Gustavo. Gente, é uma delícia, viu? Decidiu pedir aqui em casa, viu, Fabinho? Um lanche do Mantovani Burger. Vem um lanche desse tamanho, cara. Quase que eu não dei conta. É uma maravilha, né? E com esse sistema agora aí desse coronavírus, muita gente não está podendo se encontrar, ele vai entregar na sua casa aí e é zero que você paga. Só paga só o lanche mesmo. O que mais? Tá pronto aí, Kira? Materialize seus sonhos. Na hora de pôr a mão na massa, fale primeiro com a Magazine Solar Materiais de Construção, representante Subnil. Uma linha completa de pisos, cerâmicas, porcelana. Nós estamos tentando colocar o vídeo da Magazine Solar aqui, mas está dando um grosópio ali nos nossos problemas, nos nossos técnicos, né? Mas eu tenho certeza que daqui a pouquinho nós vamos conseguir. Ó, estava falando agora há pouco que tem prêmios, né? Dois lanches, né, Fabinho? Temos também três cestas lá da família Supermercado Triângulo. Abração aí a todo o pessoal do Mercado Triângulo. O que mais que tem? Eu lembro, tem um capacete, né? Daqui, Fabinho, deixa eu mostrar o capacete. Um abraço aqui para a equipe São Cristóvão Motos e Bike também. Ah, aqui, olha o capacetão, que bonito. Ah, é capacete para criança, né, cara? É capacete infantil, ó. Tá mostrando lá, que tá, né? Ó, turminha. Tá aqui em cima? É que tem tantas câmeras aqui que eu fico perdido. Eu tô me sentindo na Rede Globo. Aqui, turminha, o capacete, ó. Esse é o capacete, vamos sortear hoje aqui. Tá bom? Aí também tem um par de botas de trilha. Você que faz trilha aí de motoca. Ah, esse aqui. Ah, não, esse aqui é chique demais, pô. É bom esse aqui, Fabinho? E é tudo de borracha, é forte mesmo, cara. Não, eu gostei, velho. Mas é uma pena que o meu pé não cabe aqui dentro. Senão, é bonito, é. A da Star Motos. Abração aqui. Você sabe que lá na Star Motos tem um mecânico de motos? Não, ele é mais. Ele é bem sem vergonha, bem pretinho ele, né? Ele é danado. Um abraço pro meu amigo mais. Todos os amigos lá da Star Motos, a Gleice também, toda a família, o pessoal também que está colaborando com a gente aqui, dando alguns prêmios para que a gente possa sortear para a rapaziada aí. Tem música, né, Kildessa? Deixa eu ver que música aqui. Ó, um abraço aqui para a minha mana Antonielle, ela está lá em Vilhena também, está curtindo a gente. Ô Emerson, tá uma galera lá em casa vendo. Tá o Emerson, tá a Larissa, o Júlio, o José, tá todo mundo conectado. Então vocês estão bom demais da conta aí. Vamos, vai ter mais forró daqui a pouco, tem mais moda sertaneja, né? O meu amigo Raul Moser. Conhece o Raul Moser, não? Conheço mesmo. O homem com a voz de veludo. Tá lá, ó. Ele tá comentando? Tá comentando. Você sabe que eu fico chateado com o Raul, que uma vez nós fizemos uma live, falei, Raul, você vai na live? Vamos lá. Não, eu vou, Leandro Mota. Aí vou, eu falei, não, agora eu me senti eu me senti lá em cima. Falei, o Raul Moser vai aparecer na nossa live, né? Fiquei todo contente, né, Kiel de Sá. Pois ele não foi, Kiel? Não foi. Tá devendo essa, hein, Raul? Tu tá devendo, Raul. E você, eu vou falar uma coisa, dever pra mim, Raul, você tá lascado, que eu vou cobrar você até os últimos dias de sua vida. Eu vou lhe cobrar. Eu cobro. Não, eu sei que ele teve afazeres aí e não pôde. Graciele, é isso mesmo, né? Graciele Barbosa. Quero um brinde desse, ó. Cruza os dedos aí, mulher. Boa sorte pra você, tá bom? Tá participando. Que música que eu falei que ia tocar aqui, que tá aqui, ó. Deixa eu lembrar aqui, tocamos essa daqui. Ah, tá. Tem uma música que o Emerson falou assim que queria ouvir ela. Inclusive, nós ensaiamos essa música, né, Kiodissá? Pra quem não sabe, o Kiodissá, ele tá tocando as músicas aqui, me ajudando hoje aqui, meu parceiro, fazendo uns arranjos. Deixa eu tomar água aqui, senão acaba a voz do cantor. Pra mim, as que a gente já ensaiou já foram todas, né? Não falou, não. Ensaiamos três músicas. Mas vamos testar essa daqui agora. Eu acho que ela... É, vamos fazer... Você lembra? Ela é aqui, ó. Você vai lembrar. Daqui a pouco ele lembra. É que essa aqui é das antigas. Ainda está por vir alguém com teu sorriso, que me tire do sério, fale o que eu preciso, que arranque essa dor que possa me curar. Eu sonho toda noite, peço o dia inteiro. Aqui é assim, nós vamos ensaiando e vamos fazendo, é assim que é gostoso. É fato que eu te amo e não dá pra negar.
Você nunca me ouviu, não soube me dizer o que acontecia entre eu e você. Não me deu outra chance para te provar. Pego esse teu jeito tão deslumbrante. Coisa de outro mundo, é tudo fascinante. Me lembro dos momentos, me pela chorar. Cada lugar que eu olho, eu vejo, sinto e encontro. Se me desse outra chance, eu estaria pronto pra te dar o valor que eu não soube te dar. Eu e você, não me deu outra chance para te provar. Me pego nesse teu jeito tão deslumbrante. É coisa de outro mundo, é tudo fascinante. Me lembro dos momentos, me pego a chorar. Cada lugar que eu olho, eu vejo, sinto e morro. Se me desse outra chance, eu estaria pronto o valor que eu não soube te dar. Me perco nesse teu jeito tão deslumbrante. É coisa de outro mundo, é tudo fascinante. Me lembro dos momentos, me pego a chorar. Cada lugar que eu olho, eu vejo, sinto e corro. Se me desse outra chance, eu estaria pronto pra te dar o valor que eu não soube te dar. Do embaixador lá, não. A refém. Maravilha. Se você está sozinho hoje, dia 13, ontem foi dia dos namorados. Por que você não se declara hoje para aquela pessoa querida? Sério, seria uma boa, hein? Eu não me imaginava sem você, meu bem querer, amor pra sempre. Só esses cabelos pretos me faz bem, quando não tem. Fico doente. Se você não existisse, eu ia te inventar a forma de um anjo mais lindo, iria te amar. Eu respiro você. Só você não sabe quanto eu te quero bem. Vou te fazer a minha vítima, a minha refém. Você está sempre presente na minha vida. Quero eternizar você na minha história. Meu bem querer, amor pra sempre. Só esses cabelos pretos me faz bem, quando não tem. Fico doente. Se você não existisse, iria te inventar na forma de um anjo, mas pediria te você não sabe quanto eu te quero bem. Vou te fazer a vida.
você não existisse, iria te inventar na forma de um anjo, mas diria te amar. Eu respiro você, só você não sabe quanto eu te quero bem. Vou te fazer a minha vítima, minha refém. Você está sempre presente na memória. Quero eternizar você na minha história. Você não sabe quanto eu te quero bem. Sabia, Fabinho? Quando você começa a namorar com a gata, ou a gata começa a namorar com o cara, aí dá aquela primeira briguinha, né? Sabe aquela briguinha boba? Você fica lá, você curtiu a foto de fulano, você falou com um amigo. Acontece muito, né, Guel? Acontece muito. Aí você fala pra ela assim: se você não existisse, eu iria te inventar. Respiro você, só você não sabe quanto eu te quero bem. Você está sempre presente na memória. Quero eternizar você na minha história. Eu já começo a querer beber cachaça já. Se é pra sofrer, a gente sofre junto. Oh, miséria! Fabinho, manda mais um alô pra esse monte de galera que tá colaborando com a gente aí. Agradecer show demais de bola. Todos os empresários aí, cara. Show de bola, live do Leandro Mota. Show de prêmios pra você. Obrigado aos nossos parceiros. Mas eu quero agradecer a você pelo carinho da sua audiência. Continua com a gente. E fique em casa. Se sair, sai com máscara. Estamos sem máscara aqui, né, Leandro? Mas estamos aí com um distanciamento bacana, né? Essa distância aqui... Fala, bacana fala demais, assim, né? Por isso que a gente está sem máscara, beleza? Mas se sair de casa, não esqueça de usar a máscara. Obrigado pela parceria, Skynet. Valeu, William. Nosso muito obrigado também ao consultório odontológico Sorribem, nosso amigo Dr. Milton. Obrigado também à Madeireira Rodinha, ao Supermercado Triângulo. Valeu, Supermercado Triângulo. Eu quero mandar um alô especial ao meu filho Bruno. Toda a equipe do Supermercado Triângulo ligadinho com a gente. Obrigado aí pela parceria. Daqui a pouquinho são 3 cestas básicas para sortear para você. Nosso muito obrigado também ao Escritório de Contabilidade Nova Era, Dino Tortuga, Alta Elétrica do Bira, Videolink Eletrônica, valeu Cícero, J. Mário Contabilidade, obrigado a Real Rações, em frente ao Seretran, nosso muito obrigado também ao Centro de Formação de Condutores 4 Roda, Tapeçaria e Lava Jato, Inovar, nosso amigo David, ali na saída para Vilhena, Mecânica do César Juninho, Darcy da Cerâmica Santa Rita, valeu Darcy, Afogasa, Chamas do Celular, nosso muito obrigado também a Panazo Assessoria, projetos em geral, é com o nosso amigo Nizomar, Supercar Pintura, valeu, nosso amigo da Supercar Pintura, valeu maninho, João da Fórmula 1 e Mega Ar Condicionado, na pessoa do nosso amigo William, você sabe que é o grande parceiro William, eventos, né? Aô, você já mandou um salve pro meu amigo David lá da Tapeçaria, Lava Jato, Inovar, nosso amigo David, show de bola, nosso amigo David, parceirão também. Inclusive, vou falar para você que você quer dar aquele banho geral no seu veículo, no seu caminhão, na sua motoca, no seu trator, na máquina agrícola, é só falar com o meu parceiro David, com toda a rapaziada, eu garanto porque eu garanto mesmo, que eu sei que eu levo meu carro para lavar lá, minha bicicleta, meu jumento, e fica bom, viu, Fabinho? Não, fica bom demais, parceiro, eu super indico. Tapeçaria também, se o tapete do seu carro não tá legal aí, você quer colocar aquele tapete. Como é o nome daquele tapete que pode deixar cair água no carro? É um tapete diferente lá, né? Tem aquele lá. Ah, é verdade. Sim, faz lavagem a seco também, você não quer. Não, mas tem todo um processo, parceiro. Lava Jato e Tapeçaria Inovar. Esse é o nome, tá, pessoal? Super indico. Vai lá, Kiel, arruma esse trem aí que nós vamos fazer mais uma moda sofrência, porque agora se eu pegar na sofrência, eu já não largo mais, não. Eu gosto de sofrer mesmo. O homem foi feito para sofrer, você sabia? Tô te falando, né? Não, nós pegamos essa música aqui, nós ensaiamos ela. Enquanto o Flavinho tava falando. Enquanto o Flavinho...
Eu acho que a pessoa tá ouvindo lá, nós estamos pegando agora, gente. Mas nós falamos assim, não, nós queremos ensaiar mesmo, é na hora que a galera vai assistir a live, que é mais gostoso. É o moleque, ó. É mesmo? Vamos lá, ó. Boteco! Chora não, Bianca, não chora não. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. Disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela. Me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda. O seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela. Me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda. O seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Oh, oh, oh. Lembrando que o pessoal... Ah, tem um pessoal que vai falar em zap aqui, ó. Mandou um zap aqui no particular. Quero cumprimentar aqui, mandar um salve especial meu amigo Marcos Melato, grande Marcão. Parceiro também fera na música. Um grande percussionista, um grande músico aí. Um abraço pro meu amigo Marcos Melato. Ele tá lá em Montenegro. Tá assistindo a gente. Ô, meu irmão, obrigado. Tá vendo nós lá, ó. Tá lá assistindo nós. Um abraço pro meu amigo. Meu amigo Marcos Melato. Quem mais tá mandando um salve pra mim aqui, ó? Tem a galera vendo nós lá na Smart TV. Assim, vocês estão na minha TV. Ai, que delícia. Gostei, ó. Mandou um selfie aqui, ó. O Gibson também está ali com a gente. Mandando um salve. A Juliana também está compartilhando, vendo nós. Fora o pessoal que também está através lá do como é o nome lá? Do nosso Facebook, né? Olha lá. Está postando ali foto no Facebook, está marcando a gente. Obrigado aí. Rapaziada está compartilhando. Que show, gente. Que bom ter vocês com a gente, viu? Jean Carlos, a Karina Flor também está vendo nós, já está compartilhando ali nas redes sociais, falando com os amigos. Quem mais está aqui, ó? Um oi para a Patrícia, a Vanessa também. Ô, Vanessa, obrigado, está compartilhando também por aí. Quem mais está por aqui, ó? A Daiane Oliveira também, a Rívica, está todo mundo ali participando, mandando um salve. Legal, obrigado, viu, turminha? Vocês são 10, melhor que isso, só 2 dias. E a gente vai continuando por aqui. Lembrando vocês que o pessoal que está aí comentando aqui no nosso YouTube... Tem prêmios para vocês aí no final da nossa live. Todos os comentários que estão aí caindo ali no YouTube, a galera vai pegar ali, vai selecionar e vai entrar em contato com vocês aí, tá bom? Tem lanche, tem capacete, tem combustível, tem sapatilha para mulherada, tem cerveja também para rapaziada por aí.
que mais? Tem um monte de coisa, né, Fabinho? Tem muita coisa. Agradecer demais a todos os empresários, todas as empresas que estão colaborando com a gente. A você aí que compartilhou durante a semana nas suas redes sociais, que você marcou a rapaziada, marcou os amigos aí para poder acompanhar a gente. Enfim, de uma forma geral, obrigado, viu, turma? A gente está com um projeto que vai rolar aí todos os sábados a partir de hoje. Todos os sábados vai ter um bate-papo, vai ter aqui, vamos dizer assim, uma livezinha, um programa, uma coisa ou outra, que é para poder levar informação para a rapaziada e poder levar um pouco de entretenimento, um pouco de felicidade para vocês, um pouco de alegria, né? Está tão difícil as coisas, né, Kieldessan? Uma forma que a gente encontrou de poder falar com vocês, de poder brincar com a galera. Aqui a gente não é profissional, nada disso, a gente vai errar, com certeza. O que vai acontecer aqui é erro. A gente sai ao vivo aqui. A gente sai ao vivo, e esse que é o bacana do trem. Cara, e a ideia é essa. Mais uma vez, né, Fabinho, agradecer também o pessoal do Mercado Triângulo. Muito obrigado, Adriano, gerente, toda a família Supermercado Triângulo. Quando a gente teve a ideia de fazer a live, ele foi um dos primeiros a falar assim: não, Leandrão, eu vou estar junto, pode marcar aí a gente, que a gente vai lá poder colaborar também. Outra empresa também, gente boa também, que colabora demais. Se tiver pronto, inclusive, aí, que é aquele vídeo da equipe da Solar, se você puder rodar aí, para a gente poder agradecer de uma forma geral toda a família Magazine Solar. Eles estão em Cerejeiras, estão também em Colorado, fazendo um diferencial aí. Você que está pensando em construir a sua casa, enfim, dar um diferencial, aumentar aí, garanto para você, ó, pode falar com a equipe Magazine Solar que você vai se encantar. Tá no jeito, Kiel? Lança lá para ver. Materialize seus sonhos. Na hora de pôr a mão na massa, fale primeiro com a Magazine Solar Materiais de Construção, representante Suvinil. Uma linha completa de pisos, cerâmicas, porcelanatos, materiais hidráulicos e elétricos. Do alicerce à cobertura, é com a Magazine Solar, em Cerejeiras e Colorado. Fale com nossos profissionais, sempre à disposição para te indicar os melhores produtos. Magazine Solar Materiais de Construção. Aqui, o seu sonho sai do papel. Conte com a Mega Estofados para te ajudar desde a pesquisa até a escolha do seu sofá ideal. Vários modelos com entrega rápida e parcelamento super facilitado. O seu sofá novo ou cama box está aqui. Qualidade e tradição. Serviços especializados com qualidade, agilidade e pontualidade. Garanta a melhor opção. Fale conosco. Mega Estofados, entrega rápida em toda a nossa região. Produtos sob medida, conforto e praticidade tem nome. É Mega Estofados em Colorado. Legal, eu gostei demais. Vocês viram que passou aí o nosso merchan? Não, nós temos merchan também, nós somos chiques, nós temos merchan. Obrigado, pessoal da Magazine Solar, o Gilberto, com toda a equipe aí. Obrigado, meu amigo Adilson, a Kelly, toda a família da Mega Estofados também, nosso parceiro aqui da nossa live. E tem outro que passou aí, vocês viram aí da Uve Verde? Estão sabendo da novidade? Que já tem em Colorado e você talvez não saiba. Deixa eu passar para você, tem novidades em presentes, inclusive ontem foi dia dos namorados, viu, Fabinho? Você deu presente para sua gata? Deu um presente para ela, não? Parceiro, você tem que presentear a gata. Não, então aí você fala com a equipe da Uve Verde. Que é a Uve Verde, ela está nas redes sociais, né? No Instagram e tudo mais, como é que acha lá? Pois é, pessoal, pode procurar no Instagram, @uveverdeconesul, você vai encontrar lá a maior variedade em presentes exclusivos, tá bom? São presentes diferenciados. Para você presentear a pessoa amada, para você auto se presentear também, a gente tem uma infinidade de produtos para você. Você vai encontrar canecas, copos térmicos, almofadas, um montão de coisa, quadros, porta-retratos. Você vai entrar aí, Uva e Verde Cone Sul no Instagram, você vai encontrar muita coisa boa e você vai mandar uma mensagem para a gente vai entregar na sua casa sem nenhum custo. Eu gostei e gostei muito, Kieldessan. Tem aquelas, como é que, uns falam bugiganguinhas, outros falam enfeites para colocar na estante, aquelas coisas todas, né? Um monte de coisa. Tem. Se você entrar aí agora no Instagram, Uva e Verde Cone Sul, você vai encontrar
um monte de coisas que a gente tem. Lembrando que são coisas exclusivas e a qualidade é incrível, que você vai encontrar no nosso Instagram, arroba uvaiverdeconesul, entra aí agora e você vai conferir. Agora não, fica na live, depois você entra lá. Deixa eu anotar aqui, uva, ó. Uva e verde. Ah, é doido, já fez um... Anotei. Um aí. É, doido. Aí sim, velho. Uva e verde, obrigado ao pessoal da Uva e Verde, tamo junto, vai ter coisas novas chegando por aí. Tem uma música que eu disse que eu quero demais cantar ela, porque eu particularmente acho essa moda muito bonita. Essa daqui, ó. Essa daqui. Você lembra? Aqui, ó. Você tá ouvindo em casa, você já tá sabendo de que música que eu tô falando, né? É? Vamos cantar aqui, ó. Acho que é aqui, ó. É bonito. Você faz aí? É moleza. O baixo aí, ó. Cansei de ficar sozinho. Na rua não tem carinho. Oh, oh, me leva pra casa. Amor, sempre fui bandido. Agora que estou perdido. Oh, oh, me leva pra casa. Tive que perder você pra ver se estava errado. Cansei de ver o sol nascer sem ter você do lado. Hoje eu sei que me dei sempre a pessoa errada. Que o amor que ganhei, só eu sei, não valeu nada. Hoje eu sei que me dei quem eu tanto procurava. Meu amor, é você. Tem mais uma galera aí, Fabinho? Você mandar um salve? Beleza, né? Tem uns amigos também que estão vendo a gente lá, né? Quero mandar alô especial ao meu amigo Alencar. Alencar Supermóveis, rapaz. Verdade. Doou um brinde pra nós sortear, né, Leandro? Não acredito. Um lindo puff lá. Sim. Da Alencar Supermóveis. Tudo em móveis pra você. Uhum. Aqui em Colorado do Oeste, na Potiguara. Eu quero mandar alô especial também. Tá. Para Skynet, valeu, William. Tecnologia ao seu alcance, 100% fibra ótica na Skynet em Colorado, na Marechal Rondon. Obrigado também ao consultório odontológico Sorri Bem, dentista mais popular da cidade, é o nosso amigo Dr. Milton. Passa lá, faça o seu orçamento ali no consultório odontológico Sorri Bem. Nosso muito obrigado também à Madeireira Rondinha, Supermercado Triângulo, o triângulo da sua economia, o supermercado da dona de casa inteligente, do amigo trabalhador. Para você que gosta de comprar barato e economizar de verdade, indicamos para você o Supermercado Triângulo. Daqui a pouquinho, três cestas para ser sorteado nessa linda live.
Obrigado também pela parceria J. Mário Contabilidade. Obrigado a Videolink Eletrônica, Alta Elétrica do Bira, Dino da Tortuga, Escritório de Contabilidade Nova Era, na pessoa do nosso amigo Sérgio Schmidt. Obrigado também pela parceria Tapeçaria Lava Jato Inovado, nosso amigo David. Obrigado também Mecânica do César e Juninho. Darcy da Cerâmica Santa Rita. Obrigado também ao Fogás, a Chama Azul do Celular, Panazo Assessoria, Supercar Pinturas Automotiva, João da Fórmula 1, nosso vice-prefeito, nosso muito obrigado. Obrigado também a Mega Ar Condicionado Automotivo, no grande profissional, nosso amigo William. Ai, Fabinho, que delícia, cara. Quando você fala, é tão gostoso que eu fico aqui só tomando água mineral e mandando... O que é o dessa? Tem uma galera... Olha, não, olha, tem que ligar aqui. Liguei? Liguei, né? Tem uma galera aí, cara. Quem tá aí, Kiel? Rapaz, muita gente. O Renan da Silva participando, mandando, pedindo pra mandar um alô pro Cristiano. Cristiano. O Maison falando assim, cala a boca, Zé, não sei das quantas. Zé Cutia. A Selma diz que... É, Zé Cutia. A Selma tá falando que tá com saudade do piseiro. Ai, que saudade, eu também. A Rose Silva tá ligada aí, manda pedir pra mandar um alô. Vou mandar um alô. Vinícius Soares, baixinho, tá na área. Abraço pra você. Ah, o baixinho é o nosso gerente da Magazine Solar, acho que é. A Miriam Nunes, mandando os parabéns aí pro Luiz Otávio e José Pedro. Ah, é meus sobrinhos. Ah, tá. Estão no aniversário hoje, será? Não, eles só estão assistindo mesmo, mas eles são queridos demais da conta. Tá aqui, parabéns. De manhã cedo, de manhã quando eu postei, quando eu tomo água mineral. De manhã cedo. Ué, mas não podemos discriminar, somos pessoas... Hein, Kiel? Logo de manhã cedo eu mandei a mensagem para vários amigos, dizendo da nossa live, né, Fabinho? E muitos deles compartilharam, falaram para a galera que ia assistir a gente. E eu quero demais, é difícil eu lembrar que nome de todo mundo, mas um beijo para a Miriam, para os filhotes. Pensa nos meninos que estão grandes, rapaz. Você, criança cresce rápido demais, né? Quando você vê, já está lá grandão, correndo, casando, e nós estamos ficando velhos. O Leandro Botelho falou aqui que a gente tá tomando chá, né? Porque você não pode falar que tá bebendo mais, né? Tem que falar que tá tomando chá lá, galera. Pior que na verdade é chá mesmo. É chá. O meu, no caso, é água, né? A garrafinha, ó. Linda, rosa aqui. Ô, Kiel, sabe quem que eu lembrei agora que eu falei que ia mandar um salve pra ele? Mandar um salve, abraçar demais, um cara que eu gosto pra caramba. Meu amigo Nando, o que toca também baixo demais da conta, né? Ele falou, Leandrão, eu vou assistir você lá, vou prestigiar o show. Um show. Quem faz show é Gustavo Lima, Luan Santana. É, nós estamos fazendo é piseiro. Ô Nando, um abraço pra você, meu irmão. Obrigado, viu? Ele é o açougueiro oficial aqui, Aldessa. Quando você quer uma carne de qualidade, é só falar com o Nando que ele organiza todo um negócio lá. Pediram uma moda aí, você falou agora há pouco? Tô tentando achar aqui, pediram menina da aldeia. Um abraço, meu amigo Zezinho, sonorização e pintura. Ah, né, Fabinho? Pediram? Essa música é da Fátima Leão, se eu não me engano, né? Pecado de amor. Um abraço, meu amigo Zezinho. Sonorização e pintura é um grande parceiro também de palco, né, Fabinho Som? A gente sente uma falta danada de poder fazer um som pra galera, poder fazer os amigos curtir música, dançar. Mas como o pessoal tem conhecimento, realmente, no momento, não pode mesmo. Estamos bloqueados. Mas assim que voltar ao normal, as coisas vão acontecer. Deixa eu ver esse áudio aqui. Ó. Ah, não. Esse cara aqui, eu tenho que mandar um salve pra ele. Meu amigo Jacaré. Jacaré é um grande fazendeiro ali de Cabixi ali. E nós estivemos um dia lá na fazenda dele, lá pescando, se divertindo, batendo um papo. E na live eu falei assim, Jacaré, quando eu fazer a live eu vou mandar um salve pra você. Eu tô mandando um salve pra você agora aqui, meu querido. Na live, você não fala comigo, hein? Onde você se encontra? Quem mais tá aqui, ó? Tem uma galera que manda salve pra gente aqui, né? Aí eu fico meio perdido. Mas eu vou lembrar aqui. Ó. Aqui, ó. Menina da Aldeia, aqui, ó. Já ouviu essa música? Já mesmo, hein? Tava com ela na madrugada lá da clube. Das antigas, né? Weather Contes também. Pediu pra tocar César Menotti. Ele sempre pede César Menotti, sabe por causa de quê? Porque ele disse que parece comigo o César Menotti. Não sei por que ele fala isso, mas parece um pouco. Ô, Ed, um abraço pra você, meu irmão. O Ed também é grande parceiro. Sempre quando precisa dele, dá uma mão. Ele já colaborou em outras lives. Nessa agora não pôde, que ele estava viajando aí. Um homem empresário, né? Vive viajando, né, Fabição? Um abraço, meu parceiro Éder Conte, o homem que mais vende carro em todo o Brasil. Sabia que, ó? O homem tem as coisas, o homem tem o
nosso produto. Gesimar, um abração pro meu parceiro Gesimar. Ele estava agora há pouco ali trabalhando, agora acho que ele já está descansando. Um abração pro meu parceiro Gesimar, motorista de caminhão da Magazine Solar. Nosso brother. Menina da aldeia, eu tinha que arrumar isso aqui. Vai. Um Juninho, Juninho da Mecânica César. Um abração pro meu parceiro Juninho da Mecânica César, o homem mais arretado do planeta. Você sabe que quando estraga o meu carro, eu já levo lá pro Juninho, pra Juninho ver o que você faz aí, resolve, que de a pé não dá não, parceiro. Não, o gordinho não anda de a pé não. O gordinho gosta de andar de carro, sentado no ar-condicionado, e ele resolve. Um abração pro meu parceiro Juninho, César, todos os amigos da Mecânica César, grande parceiro também, tá colaborando com nós na live aí. O que mais que vem agora? Aquela lá? Te conheci criança, quando você morava na aldeia. Você era uma menina feia, de chinelinho nos pés. Sempre despenteada, saia rodada nas cadeiras. O dia inteiro mandando a peneira na colheita. Queria tanto ser o seu primeiro namorado, seu eterno apaixonado, cheio de amor e fé. Menina da aldeia, ai quem me dera se eu pudesse agora voltar de novo ao tempinho da escola. Você novamente estudar, menina da aldeia. Lembro-me ainda como se fosse agora. Eu no caminho te tomava sacola só pra ver você chorar. Essa aqui é das antigas, tá? Sabia que as antigas são as mais gostosas de se cantar, de oferecer para aquela pessoa amada? Estamos no embalo aqui, vamos ver. Te amo, mas não quero nem te ouvir e nem te olhar. Por isso, Deus me livre, eu tenho medo. Fez sofrer demais, mas te olhando eu fico bobo. Por isso Deus me livre de encarar. Te amo, mas viva fugir desse amor. Não dá pra ficar. Vejo você, coração dispara. Por isso eu não quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não pense em mudar. Deus me livre de amar. Sofrer demais, mas te olhando eu fico bobo. Por isso Deus me livre de encarar você de novo. É que é difícil ler daqui aí.
te amo, mas viva fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso eu não quero te ouvir nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Eu não penso em voltar. Deus me livre de te amar. Mas eu te amo. Eu te amo. Laodiceia Melo? É. É minha mana, um beijo pra minha mana. Tá lá em Cerejeira, tô me confundindo toda vez lá, ela tá em Vilhena, cara. Um abraço pro Rogério também. Diz que o Júlio e o Rogério adoram essa música. Ah, eles estão por aí, o Júlio, um beijo pro Júlio, um abraço pro Rogério, pra toda a rapaziada aí, o Luan também. Galera Nota 10 tá assistindo a gente. Pediram um som aí, Fabinho? É? Pediram? Olha, eu quero mandar alô especial. Meu amigo Valmir, mecânica do Valmir, Dr. Michael Coca-Cola, valeu doutor. Obrigado também Castro, Eletro, Rebobinador, Saída para Cerejeira, Didi Acessório e Autopeças, Edmilson Chaveiro, em frente à Prefeitura Municipal, Sapataria Pantanal, valeu Ademir Sapateiro, obrigado Hélio Borracheiro, Carlinho, Adagropecuária, Triângulo, obrigado também Star Motos, obrigado a São Cristóvão, Bix Motos, obrigado Alencar Supermóveis e Camila Confecções. Ai, coisa boa. Rapaziada que colabora, né, Fabinho? Obrigado aí. É, de coração a todos que estão organizando de uma forma ou de outra aí, ajudando a gente para que a gente possa fazer essa live para vocês. Eu imagino que, assim como eu também, vários amigos de palco, vários amigos de microfone aqui da região, sintam também a falta de poder fazer um som para a rapaziada. Inclusive, que Odessa, vamos lembrar aqui e mandar um salve para todos esses amigos, né? Um deles é o nosso parceiro Fagner e Flávio. Um abraço ao meu parceiro comentário, né? Estão sempre assistindo a gente também, esses dias fizeram uma live aí, para poder levar um pouco de alegria também para a rapaziada. O meu parceiro Fagner e Flávio. Meu amigo Rubens Félix também, fez uma live esse dia também aí, foi pipoco, foi estouro. Levou alegria para todos os amigos. Meu amigo William Carnelosso, o Cleito também, a dupla lá de Cerejeiras. Tantos e tantos amigos da música ali de Vilhena. Um deles é a América Bianchi, meu amigo MC Kazama, meu amigo Marcos e Matheus Melato, o João Pedro Murari, que inclusive vai fazer uma live também na terça-feira próxima. Já convido você a compartilhar, a prestigiar a live do João Pedro Murari, que vai ser na terça-feira, feriado, né, Fabinho? Né? Enfim, cara, tantos e tantos amigos, meu amigo Alexandre dos Teclados, de Pimenteiras. Cara, são tantas pessoas que agora, assim, para lembrar, os amigos também de Chupinguaia, tantos amigos, né, que não só da música sertaneja, do forró, mas também os amigos que tocam gospel, viu, Fabinho? O pessoal das igrejas também, que sente falta, né? A Igreja Matriz aqui de Colorado, a Igreja Matriz de Cerejeiras, os músicos, todas as igrejas evangélicas, eu conheço pouco, mas conheço uma rapaziada 10 aí, que faz um som também, que é uma forma de levar alegria para todos os amigos. Quem sabe em breve vem uma live gospel aí, diferente. Hã? Ah, as coisas vão acontecendo, tenha fé, vamos lá. O que vem aí, Kildessa? Lembrando mais uma vez que o pessoal que está compartilhando aí, obrigado de coração a vocês. Tem prêmios para rapaziada, tem um puff, né, Fabinho? Você falou agora há pouco, tem um puff do Alencar Supermal. Alencar, um abraço para você, meu irmão. Obrigado de coração, tá junto com a gente aí. Tem um puff top do Alencar Supermóveis hoje. Tem lanches do meu amigo Gustavo Mantovani Burger. O que mais que tem? Tem combustíveis lá do Posto Mateus. Tem R$100 em crédito. Dois créditos de R$50 vai ser dividido. R$100 em crédito para o celular. Está comentando aí no nosso YouTube? Tem que deixar o seu comentário. Você pode deixar um boa noite, pode deixar um oi, pode falar um oi para um amigo, se quiser. Comentou no YouTube, está concorrendo a tudo esse prêmio aí. Tem capacete, né, Fabinho? Deixa eu mostrar para você o capacete aqui. É bonitão. Joga para essa. Está nessa aqui, Kiel? Aqui, ó. Olha o capacete aqui, que bonito. Ó, é lá da São Cristóvão Motos e Bike, né, Fabinho?
São Cristóvão, Cristóvão Motos e Bike. Tá difícil falar em Leandro Motos, pelo amor de Cristo. Capacetinho infantil. Tem um par de botas. Esse par de botas aqui é uma sorte que meu pé não cabe nele, viu? Senão ele não ia sair daqui, não. Hã? Aqui, turma, um par de botas, ó. Borracha, reforçado, lindão, maravilhoso. É pra trilha, né, Fabinho? Pessoal que gosta de brincar de moto. Ou até mesmo pro trabalho do dia a dia, serve também pro trabalho mais pesado, quem trabalha de fazenda, né? Dá certo. Mas o ideal é pra trilha. Lá da Star Motos. Muito obrigado à família Star Motos aí, tá junto com nós. Essa rapaziada 10 que tá dando prêmio. Tem uma caixinha de cerveja lá da Serve Festas Colorado. O Heraldo, C10, cara. Um abraço pra você, viu, Heraldo? Obrigado a você e toda a família Serve Festas Colorado. Tem também 3 cestas de compras, cesta básica que fala, né? Cesta de compras. 3 cestas no valor de R$100 cada, lá do Supermercado Triângulo, que é o triângulo da sua economia. Adorei, cara. Tem prêmio pra caramba, hein, rapaz? Não, eu quero ganhar também, ué. Ah, tem a rasteirinha também, as mulheres vão ficar bonitas demais da conta, hein? Uma rasteirinha da Camila Confecções. Inclusive, a Camila Confecções está com promoção, viu, Kiel? Falei com a Anitta ontem de ontem, ela falou que chegou muita novidade, marca top lá na Camila Confecções, Fabinho. Uhum. Lá você pode comprar e pagar depois do seu cartão de crédito. Depois você paga, passa esse trem aí e paga mês que vem. Isso aqui é gostoso. Se é para fazer conta, é comigo mesmo. Não, eu gosto demais. Vixe, Nossa Senhora, sou bom nisso. Que é o dessa rapaziada que tá aí mandando selfie. Tem gente mandando selfie aqui no meu WhatsApp, ó, assistindo nós lá. Obrigado. Aqui, ó. Aí, ó. Isso é importante, ó. Ai, que coisa boa. Todo mundo assistindo a gente. Ô, Juninho. Não, é. Carro novo é outras coisas, você viu, né? Só fazer uma energia e fica tudo certo. O que tem agora aqui, ó? É, o pessoal tá comentando ali, uhum. O William Silva disse que quer o seu chapéu, né? O meu chapéu? Rapaz, no final da live as coisas podem acontecer, hein, William? O William, inclusive, é um grande amigo também, cumprimentar, abraçar meu amigo William. É, trabalha também nas festas, assim como nós, ele faz a parte segurança. Da segurança, né? É um cara com um coração fantástico, um cara 10 também. Obrigado, viu, William? Tá sempre compartilhando e vendo a gente aí. Uma hora eu vou pagar um café pra você, tá bom, William? Talvez. É, o Emerson pediu o Amado Batista. A Diana, eu acho que é a Diana. Sabe quem tá assistindo também? Quem? Flademir Andrioli. Ah, Flademir, o MC Fla-Fla, o homem dos cabelos encaracolados. Que eu falei de tarde que ia mandar um salve pra ele. Oh, ainda bem que você lembrou, que senão eu ia ficar com vergonha. Ele comentou aqui, hein? Não. Vai com a gente no YouTube. Flademir, você é 10, cara. Você é mais que 10, é quase 11. Eu gosto de você. Ele pessoal inclusive... da Vidraçaria Conissu também. Vidraçaria Conissu, um abraço, viu, turminha? É o pessoal que também tá colaborando, tá ajudando a gente. Muito obrigado, toda a família da Vidraçaria Conissu. Tamo junto. Inclusive, se precisar daquela porta Blindex, viu, Fabinho? Eu sei que na Vidraçaria Conissu você vai encontrar lá. Não, e o preço é bacana. Sim. Casa das Portas e Vidraçaria Conissu, tudo em portas e vidros. Blindex e outros. É o Léo lá? O Léo. O Léo é um cara grandão, né? Assim, de lado, né? Ô Léo, um abraço pra você, meu irmão. Muito obrigado pela força aí também, colaborando com a gente pra que possa acontecer a live aqui. Você é 10, cara. Tem mais gente aí, Kielsa? Tem mesmo, tem o Vinícius Soares, o baixinho, né? Pediu o Pagode em Brasília. Pagode em Brasília. É, você é danada. Eu me lembro mais ou menos. Eu consigo ainda, eu acho, hein? Quem mais? A Paula Souza também. Oi, Paula, tudo certo? A Karina Flor. Karina Flor. O Emerson, já falei. O Edson Luiz, o pessoal da Vidraçaria Conissu. Uhum. A Janete está pedindo. Do fundo do baú? Não, acho que é a música que a gente tocou do fundo do baú. Ah, sim. Ô, Janete, um abraço para você, querida. Obrigado. O Fernando Henrique. Vamos Cardoso? Fernando Henrique Cardoso? FHC. Tem mais. Que maravilha. É isso aí. A galera toda, né, Kielsa? A Daiane Oliveira, pedindo alô pro Maicon, estamos em casa assistindo a live. O Maicon? E a Daiane. Eu não acredito, eu tô louco pra ver esse casamento acontecer, que eu quero comer carne assada a noite inteira. Mas o Maicon enrola demais, Daiane. Ô, Daiane, pelo amor de Deus. Não, tá errado isso aí. Ô, Maicon, vou intimar você aqui agora, cara. Pega logo essa mulher, casa, bota uma aliança no dedo dela, que eu vou lá comer carne. De graça, né, que é o dessa... E nós vamos cantar umas modas no casamento de vocês ainda. É bem ruim, mas é o que nós sabemos fazer.
Andréia Cristina pediu para mandar alô pro pessoal da Serve Festa Colorado. Serve Festa Colorado, um abraço para Andréia, o Heraldo, é toda a galera que está acompanhando nós. Inclusive, tem uma cervejinha hoje gelada lá da Serve Festa Colorado. Você está comentando aí, você pode faturar, viu? É, eu vou torcer para você. Vamos que vamos. Tem mais aí, Kiel. O pessoal pediu uma música proposta de Genivan. Proposta? Como é que é a proposta? Será que é do Eduardo Costa lá com a uma participação lá, sei lá. Não, se fosse um Pablo Vittar, eu ia mandar aqui agora, que eu lembrei. É, pediram aqui, Eduardo Costa, ainda tô aí, o Valdeir Ferreira. Ah, Eduardo Costa, eu vou tocar outra, o Valdeir Ferreira. Valdeir, meu irmão, vou tocar outra aqui, eu espero que você curta aí. É, essa do Eduardo Costa, eu não aprendi totalmente a letra dela ainda. Mas tem outra música do Eduardo Costa aqui que eu acho linda demais da conta. Eu acho que você vai gostar. Ok, ó, passa os dedos nesse violão aqui, vê se está correto, se é mais ligeiro na afinação dele. Você é mais ligeiro do violão assim. Eita bomba. Vou esperar você passar porque eu gostei desse violãozinho aí. Gesimar, um abraço para você, meu querido. Gesimar, ele... Assim, nós vamos afinando aqui, ó, junto com vocês. Não é legal assim, Fabinho? É gostosa. Ó. Não, vai afinando junto com vocês aqui. É, alguma coisa a gente consegue fazer. Não, não, esse jeito, mas eu já acostumei. Ele deu um jeitinho safadinho, um jeitinho gostosinho. Vem cá. Eduardo Costa, né? Eduardo Costa, vamos fazer. Do César, homenagem para Fabiano primeiro. Ou não? Pro Éder. Consigo tomar chá porque eu fico com calor, tem que tomar um chá. A música do Éder? Né? O Éder pediu. Abraço meu amigo. Deixa eu tentar lembrar. Essa música aqui, Éder. Faz muito tempo que eu não canto ela, hein? O volume tá essa música aí? Não, zerei. Você lembra mais ou menos? O quê? Palavras de amor jogadas ao vento, sua imagem não sai do meu pensamento. Ninguém me tira essa dor, nem as marcas do tempo. O que me falta é coragem pra dizer a verdade e enfrentar o momento. Só queria dizer pra você que te amo e não vejo saída. Nosso caso é marcado, nosso amor é jurado, você é minha vida. Esse gol tá correndo pra mim, sem você eu não vivo direito. Quero estar em seus braços e ouvir de você, te amo de qualquer jeito. Que maravilha. Meu amigo Éder, só porque você quer, cara. Palavras de amor jogadas ao vento, sua imagem não sai do meu pensamento. Ninguém me tira essa dor, nem as marcas do tempo. O que me falta é coragem pra dizer a verdade e enfrentar o momento. Só queria dizer pra você que te amo e não vejo saída. Nosso caso é marcado, nosso amor é jurado, você é a minha vida. Esse volta correndo pra mim, sem você eu não durmo direito. Estar em seus braços e ouvir de você, te amo de qualquer jeito. Quero estar em seus braços e ouvir de você, te amo de qualquer jeito. Você viu? Qual que é, Dom?
Ah, sim, pediram faz tempo isso aqui, né? Essa música, ela foi conhecida no Brasil, no mundo todo, pelo Fagner, né? Depois teve uma regravação do GL, do embaixador dos Estados Unidos. Teve uma regravação no primeiro Boteco do Gustavo Lima que ele fez, né? Que é bonito. Sai aí ou não? Dela há quase 7 anos. Ah, com certeza, lembrei. Meu amigo Miúcho, pessoal de Cerejeiras, cara, os baianos. Cara, que legal. Um abraço para todos os amigos aí, né? Eu vou lembrar daqui a pouquinho aqui essa moda, que faz muito tempo realmente que eu não canto ela, viu, Valmir? Mas eu vou cantar para vocês, sim, eu lembro. Realmente é uma música linda. Eu particularmente gosto demais dessas músicas antigas, porque tem rola um sentimento, rola uma letra gostosa, sabe, cara? É muito bom. Bora fazer borbulhas então? Depois borbulhas. Como é que é? Eu tô lembrando aqui. Você vai fazer aí? Ela é que. Como é que é? Só pra me lembrar aqui que eu não lembro. São tantas músicas que vão ficando na mente que a gente vai esquecendo. Tem um coração dividido entre a esperança e a razão. Tem um coração bem melhor que não tiverás. Esse coração não consegue se conter ouvir tua voz. Pobre coração, sempre escravo da ternura. Quem dera ser um peixe para em teu límpido aquário mergulhar, fazer borbulhas de amor pra te encantar, passar a noite em claro dentro de ti, um peixe para enfeitar de corais sua cintura, fazer silhuetas de amor à luz da lua, saciar essa loucura. Que maravilha. Canta coração, essa alma necessita de ilusão. Sonha coração, não se encha de amargura. Esse coração não consegue se conter ouvir tua voz. Pobre coração, sempre escravo da ternura. Quem dera ser um peixe para em teu límpido aquário mergulhar, fazer borbulhas de amor pra te encantar, passar a noite em claro dentro de ti, um peixe para enfeitar de corais sua cintura, fazer silhuetas de amor à luz da lua, saciar essa loucura dentro de ti, uma noite para unirmos até o fim. Cara, beija, beijo e viver para sempre dentro de ti. Quem dera ser um peixe, mergulhar, fazer borbulhas de amor pra te encantar, passar a noite em claro. Um peixe para enfeitar de corais suas cinturas, fazer silhuetas de amor à luz da lua, saciar essa loucura dentro de ti. Caralho, moleque, eu gostei, ó.
Tarará. Gostei, Kiel. Tem mais aí, não? Tem mais uma turma que está participando sempre, que manda aquele salve pra gente. Jefferson Genelli está com a gente. Não acredito. Sério? Não, agora ficou diferente agora a live. Não, ficou de outro planeta agora. Agora eu gostei. Ô, Jefão, um abraço para você, cara. Obrigado aí, viu? Tá sempre vendo a gente. Grande parceiro. Inclusive, quer dizer, eu acho que essa semana meu telefone vai tocar recebendo uma mensagem do Jefferson dizendo que tem uma picanha queimando na chapa, eu acho. Eu tenho fé que as coisas aconteçam, né? Eu tenho fé. Hã? Você encontrou? Deixa eu ver o comecinho lá. Tem, não? Difícil. Lembrei. Deixa eu lembrar aqui. O começo dela agora. Cara, é tanto tempo que eu não toco essas músicas, mas realmente essa música tem uma letra linda. Vai lá, Fabi. Manda um alô pra galera aí, enquanto isso eu vou tentando lembrar aqui. Beleza, então, né? Aquele abraço especial a toda a equipe lá da Clube. Obrigado aí pela sintonia, a galera da Clube, nosso amigo Jefferson e equipe. Vamos agradecer também a Skynet, tecnologia ao seu alcance, 100% fibra ótica. É com o nosso amigo William na Skynet. Obrigado, consultório odontológico Sorri Bem, na pessoa do dentista popular da cidade, nosso amigo Dr. Milton. Obrigado também à Madeireira Rondinha, ao supermercado Triângulo, Triângulo da sua economia. Para você que gosta de comprar barato, economizar de verdade, o supermercado Triângulo tem qualidade, tem preços baixos, entrega na sua casa, chácara e fazenda. Obrigado também, escritório de contabilidade Nova Era. Obrigado, Sérgio Schmidt. Obrigado também, Dino da Tortuga, Auto Elétrica Dubira, a Videolink Eletrônica, nosso amigo Cícero, J. Mário Contabilidade, Casa das Portas e Vidraçaria Curisul, tudo em portas e vidros para você. É com o nosso amigo Léo. Agradecemos a parceria também, Centro de Formação de Condutores Quatro Rodas, Dr. Mário e Dr. Bruno, Tapeçaria e Lava Jato, Inovar, na direção do nosso amigo David, na Paulo de Assis Ribeiro, saída para Vilhena. Agradecemos o apoio também mecânica do César e Juninho, ao Darcy da Cerâmica Santa Rita. Nosso muito obrigado também a Panazzo Acessórios, Panazzo Assessoria, tudo em projeto, é com nosso amigo Nizomar Panazzo. Obrigado a Fogasa, Chama Azul do Celular, a Supercar Pintura, Casa Real Ração, tudo em ração para você, ali em frente ao Ciretran e Mega Ar Condicionado, com nosso amigo William. Gostei, Fabinho. Fabinho, você é mais que 10, é quase um 11, já sabe, não? Bom demais. Essa música aqui, ela vai sair errada, eu tenho quase certeza que ela vai sair errada, mas eu vou cantar essa música aqui porque são pessoas que eu gosto demais, são amigos de antigamente, na correria da vida, uma coisa ou outra, a gente acaba um pouco se distanciando, só que isso é uma coisa que eu prezo muito, é sempre a amizade, e a amizade dessas pessoas aqui eu vou levar para o resto da vida. Um abraço para o Milchinho, os baianos, toda a rapaziada aí. E vamos fazer essa moda. Ai, miséria, eu vou falar uma coisa para você, eu vou chorar, tá? Que ela é boa. E vai sair errada, eu vou falar logo para vocês, porque faz tempo que eu não canto ela. Mudou lá o projeto lá já, não? Para cá? Foi? Então... Vou lhe dar inteiro pra essa mulher, vou lhe dar a vida se ela quiser. Quero ser prazer na hora de amar, ser o pranto se ela chorar, ser o motivo da sua ilusão. Eu vou ser consolo, eu vou ser paixão, a sua tristeza ser o abrigo. Seu coração, mais ou menos isso. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Será essa mulher querida, amante, amiga desse meu viver.
pagar o preço que a vida cobrar. Para conservar esse amor verdade, se a felicidade é apenas momentos, quero ser momentos de felicidade. Se a casa só te nos separar, vão ficar as marcas de amor esculpidas. Morrerá por mim aonde estiver, morrerei por ti o resto da vida. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, eu sei que vou sofrer. Será essa mulher querida, amante e abriga desse meu viver? Não quero, não devo, posso ficar sem ela, eu sei que vou sofrer. Será essa mulher querida, amante e amiga desse meu viver? Ah, miséria, não quero, não devo. Viu, Fabinho, você entendeu, né? Quando você tem a mulher, você tem que fazer tudo por ela. Não importa o momento, não importa a situação, senão a casa cai. Entendeu? É, mais ou menos. Com a mesma coisa. Kieldissa, quanto tempo nós estamos aí? Daqui a pouco vamos despedir da rapaziada, porque a ideia não é ficar tão prolongada para que vocês até que não enjoem da nossa cara negra aqui, né? Mas, mais uma vez, de coração, eu quero agradecer a todos os amigos que colaboraram aí, de uma forma ou de outra, a você que compartilhou, que chamou seus amigos para ver a gente. Você que está aí distante, mas conectado no YouTube, no canal aí, obrigado, viu, turminha? Vocês são 10. Aos comerciantes que apoiaram, as empresas, enfim, ao pessoal também que deu um brinde para a gente sortear aqui. Obrigado, né, Fabinho? Foram tantas pessoas, né, cara? As coisas a gente sabe que não estão tão fáceis assim por esse momento em que a gente está vivendo. Só que a gente sabe e vê que tem muita gente de bom coração ainda, né? A gente não consegue fazer muita coisa, mas o que a gente pode fazer no momento é essas lives para poder levar alegria para vocês, para poder bater um papo com os amigos e sempre que possível a gente vai estar aqui. No outro sábado, já agora também, novamente a gente vai estar aqui de novo. Então você que não se inscreveu no canal, nem pedi, vou pedir agora, né, Kieldissa? Você que está aí no canal e não se inscreveu, se inscreve para a gente aí. Você não paga nada, não dá dor de cabeça, é fácil, só você se inscrever e ativar o sininho para você ser um parceiro do canal. Toda vez que a gente fazer um vídeo aqui, lançar algo diferente, você vai receber e vai saber que a gente está fazendo um vídeo. E vai ser bom demais. Não é isso? Vamos lá? Daqui a pouquinho, quando a gente acabar a live, a gente vai ver todos os comentários, o pessoal já está selecionando também ali já. E aí vai ter os brindes para a rapaziada que comentou. A gente vai entrar em contato com vocês aí, depois vai mandar aquela selfie legal e postar nas redes sociais para que a galera possa ver aí. Turminha, mais uma vez, obrigado de coração, que Papai do Céu abençoe você, a sua família, que você tenha aí um fim de semana legal demais da conta, curta. Tome cuidado, né, Fabinho? A gente sabe que esse vírus não é brincadeira, né, Kieldissa? Você que está no seu trabalho, eu entendo que tem muita gente que está no trabalho na linha de frente, principalmente quem trabalha na saúde, né? Motorista de ambulância, o zelador, a zeladora do hospital, enfermeiro, médico... Enfim, tanta gente, o pessoal do mercado também, a gente fala muito do pessoal que trabalha na saúde, mas o pessoal do mercado, né, Fabinho, o caixa do mercado, o entregador, eles nunca pararam, né, Kiel? Desde o começo, que é denominado um serviço essencial, né? E assim como várias outras funções também, vários outros trabalhos, né, Kiel? Vários outros, como é que fala? Vários cargos? Não, não é isso, não. Várias funções aí não pararam, né? A polícia militar, a polícia civil, o bombeiro, tantas profissões que não pararam. E o que eu posso falar aqui é que pedir que Deus possa abençoar você e te proteja desse mal aí, que não é moleza não, né, cara? Quem já perdeu algum ente querido com isso sabe que não é fácil. Então vamos que vamos. Bora pro comercial? Já a gente volta ou não? Vai. Então vamos. Mande. Conte com a Mega Estofados para te ajudar desde a pesquisa até a escolha do seu sofá ideal. Vários modelos com entrega rápida e parcelamento super facilitado. O seu sofá novo ou cama box está aqui. Qualidade e tradição.
Serviços especializados com qualidade, agilidade e pontualidade. Garanta a melhor opção. Fale conosco. Mega Estofados, entrega rápida em toda a nossa região. Produtos sob medida, conforto e praticidade tem nome. É Mega Estofados em Colorado. Materialize seus sonhos. Na hora de pôr a mão na massa, fale primeiro com... Então é isso. Conte com a Mega Estofado. Alguém quer dizer? Ok. Amigos, né, que estão vendo a gente. Quero mandar um alô então especial ao pessoal da Fogás. Nosso amigo Edilson, toda a equipe da Fogás. Se o seu gás acabou, não se preocupe. Disque Gás 3341-2384 ou 3341-4197. Nosso muito obrigado também a Panazzo Assessoria, na pessoa do nosso amigo Nizomar, tudo em projeto. Você pode contar com o nosso amigo Nizomar na Panazzo Assessoria, Marechal Rondon, em frente à SIC. Obrigado também a Supercar Pinturas, nosso amigo Maninho, João da Fórmula 1, Mega Ar Condicionado Automotivo, na pessoa do nosso amigo William, Mecânica do Valmir, Dr. Michael Coca-Cola, Castro Eletro, Rebobinadora, Saída para Cerejeira, Didi Acessório e Peças. Obrigado também a Edmilson Chaveiro, em frente à Prefeitura Municipal, Sapataria Pantanal, na pessoa nosso amigo Ademir Sapateiro, Hélio da Borracharia, Carlinho da Agropecuária Triângulo. Obrigado também a São Cristóvão Motos e Bike, Star Motos, Peças e Acessórios, Alencar Supermóveis e Camila Confecções. Pois é. Toda essa rapaziada que está colaborando. Aproveitando aqui, Fabinho, vou mandar um salve aqui, um abraço especial ao meu amigo Fernando. Ele está vendo as lives, todas as lives que a gente faz. Ele sempre está lá vendo com a família, todos os amigos na linha 5, né? Abração, Fernandão. Você é o moral, é o estourado no paredão, viu, Fernandinho? Quem mais? Na linha 5 também, quem está assistindo a gente lá, que é o dessa... É a Luzia, um abração para a Luzia, para a Aline, o esposo gordo também. Todo o pessoal por lá, o Maison está continuando vendo a gente ali, mandou aqui uma foto de uma comida. Aí, Maison, você, vou te contar, cara, é um caso sério. Mano. Olha aqui, fazendo inveja aqui, que é o desse. Quem tá lá? Sabe quem pediu um beijo, seu? Um beijo de abraços? Josimar Santos. Mentira que o Josimar tá vendo nós. Amém, mãe. Lá em Jipa? Jipa era lá. Ô, Josimar, irmão, tá vendo nós, irmão? Josimar, um abraço pra você, cara. Que saudade que tem que bater um papo contigo. Cara 10 também. Produtor da Rádio Mix, né? Grande parceiro também de comunicação, produtor de áudio e tudo mais. Josimar Santos. Abriu a porteira, saiu agora Josimar Santos, garoto apaixonado do estado de Rondônia. É assim que falam? Quase igual, né? Quase se fosse. Quem mais que eu? É isso aí. Aline Nelina, acho que é isso. Participando a Cris Vezintana. É a Cris do Zago. Um abração para minha amiga Cris do Zago. Estamos com saudade do forró, né, Cris? Em breve estamos de volta. Um abração para meu amigo Zago. Todos os amigos que sempre curtiam a gente lá na chácara do Zago, né, Fabinho? Tem também o nosso campeonato Barrão, né? Foi interrompido. Mas Deus abençoe que volta tudo aí. E volta à normalidade em breve. Né? Tem as quintanejas também, da nossa tradicional Expocol, a feira agropecuária. Tem muita coisa boa para acontecer ainda, né, Fabinho? Não é verdade? O que mais? Vamos cantar? Moda. Forrozinho? Gostosinho? Então vem comigo. Aí nós vamos... aqui, ó. Eu vou mandar aqui... o Maicio, a Daiane mandou uma selfie aqui. Eu vou fazer uma hashtag Casa Maicio. Vou fazer. Pode fazer, Daiane? Você dá, libera aqui. Se você falar aqui... Libera ela... Ô Maicio, hashtag Casa Maicio. É a nossa hashtag. Vamos fazer. A partir dessa semana vai ser oficial, quer dizer, no Facebook, no Instagram, onde mais? No Orkut, vamos fazer, no MSN, tudo quanto é coisa. Correios também, vamos fazer no Correios, vamos mandar para todo mundo. Hashtag Casa Maicio. Ah, não, vou gostar. Vixe, vai dar bom, hein? Vamos fazer. Aquele forrozinho. Agora eu não sei onde é que tá aqui, ó. Porque tem tanta coisa aqui, quer dizer. É isso que é esse aqui, eu acho. É, esse aqui, ó. A Luzia da linha 5. O Fernando, o Maicio, hashtag Casa Maicio.
será? E enfim, toda a rapaziada que curte forró, que tá com saudade, além de também ter aniversário hoje, ela lembrou pra mandar uns parabéns pra ela, eu acabei de esquecer. Parabéns pra Leide, felicidades, muitos anos de vida, e nós vamos fazer o forrozinho. Claro que sim, vocês pensaram que não ia ter, né? Claro que tem. Ó. Aqui, ó. Só você. Live aí, mas de coração mesmo, vocês são 10, mais que 10, vocês são 11, né? Fabinho, obrigado, irmão, também pela força, você que é um cara aí que abraçou a causa de primeira vez, né? Pro Leandrão, vamos fazer a live, vamos correr atrás, vamos organizar pra cumprimentar os amigos, e deu tudo certo, é corrido, né? Tem os altos e baixos, tem os contratempos, mas nós fizemos. E olha só, aqui de leve, ó o corona, de leve. Devagar, suavezinho. Eu vou de vodka e guaraná, depois tequila, aí se ativar. Eu vou de vodka e guaraná, depois tequila, aí se ativar. Vai de quê, Fabinho? Você vai de quê? Eu vou só de água mineral agora, que é pra ficar mais tranquilo. Hã? Turminha, vocês são 10, obrigado. Quero dizer, vamos fazer aquela que nós tocamos do MC Embaixador, do GL. Nós tocamos no comecinho pra finalizar, porque eu gosto demais daquela música. Ficou boa. Não, eu gostei, velho. Não sei se é porque eu tô apaixonado demais.
Tem mais gente que falou lá, não? Uma impressão minha. O Bruno Frei deixou as carinhas aqui. O Josimar falou que o Jefferson Gemelli é o rei da pisadinha. É, o rei da pisadinha. Você pode ter certeza que ele tá arrastando lá o sofá, né? Ele, mas a esposa, ele tá dançando lá roxando. Tenho certeza, eu conheço a fera. Ele é danado mesmo. Ah, o... Estão dançando lá. Quem é? A Diana? Ah, então tá bom, ué. Aqui, o Josimar comentou ali, é verdade, Josimar. Tem uma rapaziada, né? A Janete também deixou o salve dela aqui. Cara, tanta gente, né? Ah, tá. Então tá bom. Qual que é? Que é? É aquela lá? Pra dar tchau, não? Ah, deixa eu ver se responderam aqui, que eu falei que ia fazer o hashtag Casa Mais. Tá fechado, tá combinado. A partir de hoje, hashtag Casa Mais. Agora o pessoal mandar nos comentários lá já aqui. É, pessoal, ó. Vamos fazer isso então. Coloca aí nos comentários agora. Vamos colaborar pra sair esse casamento. Hashtag Casa Mais. Bota aí, vamos lá. Vamos fazer essa brincadeira? Daí ele vai ter que casar. Não, aí vai ter que casar. Chega desse negócio. Tá enrolando demais a mulher. É bagunça, né, Fabinho? É verdade ou não é? Coloca aí. Hashtag Casa Mais. Vamos lá. O primeiro hashtag Casa Mais que vai sair aí, daí nós vamos tocar a música. Senão nós vamos ficar esperando aqui. É? Agora foi profundo. Esse homem tem que ficar esperando tempo. Até amanhã ficar esperando aqui. Né? A do MC Gustavo Limãozinho. Eu não lembro como é que é. Estamos aqui, já vou aproveitando aqui mais uma vez e cumprimentar todos o pessoal aí que patrocinou, as empresas, os comerciantes, né, Fabinho? Tem tanta gente aí que colaborou com a gente. Obrigado de coração. Deus abençoe demais você, Deus abençoe a sua família, Deus abençoe a sua empresa, que logo cabe tudo isso e que as coisas sigam normalmente. Já estão mandando hashtag Casa Mais lá, ó. Hashtag Casa Mais. Vamos mandar aí. Hashtag Casa Mais vai ficar bonito. Manda, arrepia. Agora ele vai se lascar agora com nós. O Baixinho tá pedindo uma do Barão da Pisadinha. Barão da Pisadinha? Ei, o João Gilberto? Você sabe que o Gilberto é o homem, né? Agora ele é um homem de família, tipo Gustavo Lima. E quem me viu? Mas antigamente o Baixinho, ele era... No Baixinho não, o Gilberto. O Baixinho, ele é bem danado ainda. Agora o Gilberto, ele era o rei do camarote, tá? Ele chegava, ele arrochava mesmo. Vamos fazer? Pra dar tchau? Ah, eu não tô lembrando agora aqui. É que são tantas. Dá certo. Mas eu tá com ali pau nesse carrinho, Marco. Eu não tô lembrando aqui. Eu não tô lembrando não, aí. Hashtag Casa Mais? Hashtag Casa Mais. Ixi, manda. Hashtag Casa Mais. Uhum. Tem que mandar mesmo. Pra ele ter uma vergonha nessa cara dele e casar com a mulher. Tem que casar, velho. É. Vamos fazer. Anjoberto, obrigado, irmão. Anjoberto, professor do Solar, Baixinho, toda a rapaziada aí. Tamo junto. É nós, 24 horas no ar. Manda um alô especial pra Super Elis Bianca. Conhece não? Tá lá no, de camarote, lá do outro lado da estante lá. Ela pagou o camarote VIP Open Bar. E ela tá lá vendo nós. Fabinho, daquele jeito, irmão. Bora fazer então. Devagarzinho que é pra roxar em casa. Você em casa, pegue ela aqui agora assim, ó, e vai só aqui, ó. Aquele negócio, já fala no ouvidinho, fala que ele te ama. Aproveita que o namorado ontem não falou nada. Né? É que nem eu, sou um cara relaxado, eu não falei nem oi pra mulher. Pessoal que não comprou o presente da namorada, entra aí agora, @uvaverdecomissu. A dica foi dada, hein? Tem várias coisas legais aí pra você presentear. @uvaverdecomissu, tem um montão de coisa boa lá, você vai gostar. É isso? Fechar? Pra fechar. Vamos lá. É o seu. Hashtag Casa Mais. Ó, oh, pai. A gente tinha combinado que já tava tudo errado. Não dava mais. Marcamos um ponto final, mas o final é sempre igual. Você não vai voltar atrás. Enche de perfume meu corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. Como é que eu largo dela? A gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? Oh, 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 como se fosse.
intenção de provocar. Já louco, vai canção de provocar. Como é que eu largo dela? A gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? A gente fez amor, oh, oh. Como se fosse o último pedido. A gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse? Corpo e um sorriso que me deixa louco, com a intenção de provocar. Como é que eu largo dela? Pessoal de casa aí, gente, ó. Obrigado de coração. A gente sempre vai se ver por aí nas redes sociais. Toda semana vai rolar aquela live legal pra gente poder bater um papo, curtir música. E o que a gente espera é que vocês sempre estejam com a gente por aqui pra ficar mais legal. Meu amigo Fabinho Som, tamo junto, irmão. Obrigado. Kianderson, obrigado. Tamo junto. A todos vocês que compartilharam, que curtiram, que mandaram pros amigos, a gente vai se ver sempre por aí. Deus abençoe. Vamos na casa logo. Vamos fazer o Oi Negro, eu gostei do Oi Negro. Oi Negro. Não, você tem que fazer a parte da mulher lá que fala o negro. Senão não fica legal. Ó. Contigo, só liguei pra perguntar se foi divertido. Eu nunca te traí, será? Cala a boca, pois estava quando ele sim me falou da lingerie, a que eu comprei pra ti. Tanto que eu te dei e me entreguei, mas onde eu errei? Bota uma galha no homem, sabe? Aqui se faz, aqui se paga. Ela foi influenciada por causa de um amigo ou de uma amiga. E agora eu vou ligar pra ela, desgraçada, da notícia que ela tanto espera. Ela tá livre como um passarinho, um urubu, pra poder ficar contigo, baby. Tudo bem contigo? Só liguei pra perguntar se foi divertido te trair. Cala a boca, pois tava quando ele sim te falou da lingerie, a que eu comprei pra ti. Tanto que eu te dei e me entreguei, mas onde eu errei? Sua ingrata.
perguntar. Acabou. A boca, pois, estava aqui. Valeu, turminha. Obrigado. A gente vai se falando sempre por aí. Nossa live de hoje acabou, mas no sábado que vem a gente vai se encontrar aqui a partir das 4 horas da tarde. Não se inscreveu no canal? Corre, clica, aperta o sininho e a gente vai se falando. Beijo, um abraço. Tchau.